Fala aí, Pietra. Fala aí, Marco. Como que vocês estão? Tudo bem, Monarque. Tudo obrigado, bom, monarque. Obrigado por terem vindo aí. Eu não estou chorando, eu só passei agradece. com o Lírio. Está emocionado? Tá emocionado. emocionado. É que nós vamos uma maconha aqui e ele tá, tá <laughs> <só. risos> está... Desconstruindo o Clark. Clark Kent. Estou brincando. É E aí, como que está essa vida de ter que pensar em política todo dia, toda hora? Que eu sei que isso é uma merda, porque eu também estou pensando muito. A gente fica meio bitolado, a gente fica meio assim, parecendo que os ânimos da sociedade estão à flor da pele, tá todo mundo se matando na rua. É tão né. Eu, eu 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 sempre pensei, eu sempre fui o chato do grupo, não sei a Pietra, mas eu sempre fui aquele cara que gostava de trazer política, ah, sexta-feira à noite no bar com os amigos ou no escritório e acho que para mim foi muito natural. Aí eu nunca senti a tensão. E eu não sinto essa tensão. Você sente essa tensão, Pietra? É que eu gosto, a gente é meio tenso, né? não por essência. Na verdade, assim, eu não sou uma pessoa política. Né, eu me interesso por questões sociais talvez filosóficas uma pessoa política é que tem tesão na política mesmo né que gosta política de não... -treta, é nomes. que gosta de nossa o PSDB agora entendi, brigou entendi. com o PL que não sei sou... eu não sou essa pessoa que gosta de porque no final acaba que vira uma fofocaiada né a política acaba que é uma grande fofocaiada é isso aí então, é intriguinha é, fofocaiada é eu não sou essa fumar. pessoa assim entendi Oi? mas eu acho que é bom você não ser essa pessoa pô é mas mas as pessoas porque que gostam na política n... uma boa parte das vezes são né Entendi, elas gostam entendi. dessa noia, a Flávia agora nossa, o outro apunha o outro pelas costas e agora foi pro outro partido então isso aí eu tenho que saber porque né, eu tenho que falar sobre isso na mas é mas eu não, eu não sou essa pessoa que tem tesão nisso né mas a parte social da política é interessante porque a política nada mais é do que uma forma de você uh, expor né, as suas ideologias a sua, os seus conceitos em relação a, a tudo né Acho que Ela é um instrumento, né? A política está é, em tudo, né? Se você for querer parar para pensar. Porque, pelo menos quando você está em... Acho que está em tudo, exatamente tudo. Até a pessoa que, porra, faz, uh, sei lá, faz durex. Uh, trabalha na fábrica de durex, fazendo durex todo dia. Até essa pessoa é política também. Porque, por exemplo, se acontece alguma coisa com a fábrica de durex, a, a pessoa para de fazer durex, a gente vai sentir isso. E a gente vai culpar quem? A política. Porque a política tinha é que ter impedido da pessoa de Durex não ter condições de, de fazer o Durex. A gente espera que a política. É, a faça política isso. no sentido do governo, né? Do Estado, talvez. É, é, porque a gente criou um sistema sim. que a gente depende, tá ligado? Sim. A fábrica não pode funcionar sem que o Estado dê certas permissões. E também a fábrica não pode funcionar se o Estado começa a interferir na economia de uma forma que tira toda a demanda dele. Então, sim. tudo que a gente faz, a política está envolvida, querendo ou não. Sim, né? sim. Tem razão. É, mas é. Eu acho, eu gosto que as pessoas hoje estão estão mais envolvidas e mais. Também. Não sei, eu não gosto informadas. da palavra politizado. Informadas. É, eu gosto. Não sei se mais informadas também, porque a gente briga todos Desa os dias desinformação. contra a desinformação. A gente é. não briga. A gente não briga defendendo só os conceitos verdadeiros ou corretos. A gente briga por eles. Desmentindo algo falso que foi promovido por grandes meios de comunicação. É claro, a gente luta é claro contra a manchete, a gente luta contra é a chamada do jornalista, a gente luta contra a ênfase que um jornalista dá de uma notícia ruim, factóide, criada, e é, os assuntos verdadeiros e necessários para serem colocados em pauta são colocados na, ou na nota de rodapé ou sequer são falados. Então, é uma coisa muito. É, muito é uma louca, luta isso. da verdade é. contra a mentira, né? É o tempo todo isso. A política também é isso, né? Mas... A gente tem que ficar desmantelando todas as narrativas da esquerda o tempo todo, a ponto de, às vezes, não dar tempo da de gente defender o que a gente acredita. Porque é tanta mentira que a gente vê do outro lado que a gente passa muito tempo fazendo isso, né? Muito, muita energia que você tem desmantelou. Às que vezes, você fica muito história. na defensiva. E você não consegue propor assuntos que são interessantes para o momento. Verdade. Mas é que, né? para mim, faz sentido essa atenção toda na política sobre o que é verdade, porque. O que é a verdade? Você sabe o que é a verdade? Qual é a verdade? Eu não sei qual é a verdade de tudo que está acontecendo. Ou quais são os caminhos certos que todo mundo tem que fazer. Ou de todas as formas que tudo deve acontecer. A verdade é, na verdade, algo que a, a humanidade desconhece. Por isso que há essa briga pela verdade. É, não, eu, na verdade, eu já discordo. É. Na eu verdade, o não... meu ponto é diferente, mas, Pietra, por favor. É... Eu não acho que a verdade seja tão relativizável assim, né que cada um tem a sua verdade. Acho que talvez seja um conceito bem contemporâneo. É... Mas eu não, não, não quis falar contemporâneo. nesse sentido, assim, que cada um uh, tem a sua verdade. É Mas tudo do bem, que assim, ninguém o, sabe qual, qual é a é verdade. Toda verdade. Existem alguns pontos que acho que todo mundo há de concordar: que existem, é, empiricamente, algumas coisas deram errado. Logo, elas são o caminho errado/a mentira. É, você disseminar uma cultura é, socialista, né, de esquerda, falando que aquilo é o que vai fazer o mundo dar certo. É uma mentira, porque a gente tem 100 anos de história de, de esquerda, de socialista comunista que deu errado, né? Que, que foram verdadeiros genocídios e que afundaram boa parte dos. Boa parte, não todos os países que foram dominados pela esquerda pelo comunismo foram afundados. Uhum. Né? Então, é, partindo da, dos fatos, a gente tem um caminho aí para saber qual que é a verdade e qual que é a mentira. E aí entra toda a questão moral, né? É, a verdade, eu, enquanto cristã, eu, eu nem gosto de falar tanto assim é, sobre a, a minha fé, sobre a, a minha religião e tal, porque existe. Infelizmente, ainda existe ainda essa, essa tendência né, secular, aí das pessoas acharem, a ah, nossa, fanática religiosa e tal. Mas, é... de novo, Mas, empiricamente, é a gente secular, vê que a moral é da base judaico-cristã. Com... Tipo, não é uma tem... tendência. Eu acho que isso não é um problema da tendência secular. Eu acho que o problema é que tem muita gente que é preconceituoso com, com religião. Com religião, pode ser. É, porque tem aquela galera que acha que. Só porque é ateu, ele descobriu toda a verdade do mundo, saiu da matrix. É, cara, é o único red-pilado. Nossa, isso é. aí. É, é genial. E ele descobriu que a religião é só para controlar as massas e não tem nenhum valor intrínseco. Não, nela. e é tão 14 anos, né? Essa retórica iluminista é muito é, adolescente. Mas, é, mas, mas mesmo assim, você pega o Marcos, por exemplo. O, o Marco Antônio não é. Imagina, ele é agnóstico, semi-ateu. Agnóstico. É é, <laughs> só que ele defende os valores cristãos porque ele sabe que é isso que, é isso que dá certo, é isso que dá bom sim, na sociedade, sim. não é? Então, é, é a mais busca pela verdade que faz parte, faz, é a espinha dorsal de tudo isso também. Isso. E, e, e de novo, é, tá, é, é, complementando até o que a Pietra falou, <laughs> uh, vai muito na linha do. Tem pessoas que não estão preocupadas com isso. Elas falam isso, mas elas não estão. E daí você vê a diferença entre discurso e ação. Né? E é a partir daí que você consegue enxergar quem mente e quem pelo menos tem honestidade intelectual ou de fato é um cientista que está tentando desvelar que diabo está acontecendo com um fenômeno seja climático seja social e que daí sim vai trabalhar dentro dos fatos e não é, inventando fabricando as coisas para tentar convencer as pessoas que é, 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 é tipo o que está acontecendo muito hoje no Brasil e no mundo é isso é o professor universitário que faz a tese dele a partir da conclusão, não é a partir da problematização. Uhum. Então ele começa pelo fim. Eu quero chegar aqui. O que, que eu preciso? Como que eu vou ler os dados? Tipo, como que eu ele vou vai ler? botando tá as informações para chegar. Ele já tá na com a prova. Conclusão Exatamente, é. e, e isso é um tapa na cara. E, infelizmente hoje isso no Brasil é muito mais comum do que a gente imagina. Eu na minha vida docente eu vi isso acontecer o tempo todo. Não existe aquela vontade de, pô, deixa eu entender o que tá acontecendo. Não, ele quer, ele é um construir militante aquele... usando a ciência para provar o ponto da militância dele. Exatamente. É, e esse cientificismo tem sido utilizado de maneira macabra por pessoas fora das ciências humanas. Hoje, hoje. Isso daí é mais, essa é uma verdade. Sim, sim, mas essa É uma baita verdade. Mas isso aí são pessoas, tipo, mas você que que vocês acham da ciência como um todo? É da hora que ela exista? Vocês gostam da ciência? Óbvio. Uh, tá, o cientificismo ninguém... é ninguém não gosta né? da ciência né ah, ninguém é então, ama a gente eu claro... não gosto desses, é. desses caras esses fajutos que vendem que são cientistas é. enganam as pessoas com o um discurso pseudo e levam as pessoas a crer naquele bando de mentira que eles contam isso para mim é, é nocivo predatório imoral, mas só a esquerda sim, faz e isso. O, e o cientificismo como um fim, né? Tipo, a ciência como uh, o, o próprio, sim, a esquerda faz isso, porque a esquerda, Não, porque é só... a esquerda é. usa a ciência para controlar as pessoas. A gente viu isso no caso das vacinas agora. Então, eles usam, quer dizer, uma, uma. Eu não sei nem se pode falar esse nome aqui, porque é comum cair os. Cair nos canais, enfim. O que é Covid? É, pode Covid, falar, vacina e tal. Que... Bom, você deve estar acostumado é também. Que né? O Rambo é mais é. tranquilo. Quem já tá é. tudo cagado? É <laughs> se preocupa muito mais <laughs> com que tipo <estar> <laughs> <laughs> É tipo eu. Mas o, então usou-se essa retórica, esse cientificismo baseado em ciência nenhuma que era de que as vacinas salvavam vidas sem a gente saber, sem a gente ter tempo hábil né, de experiência, sem a gente ter provas é, científicas a respeito da vacina. Eu acho então... que eles até tinham alguma base científica para provar. É que o problema é que o normal de se produzir uma vacina é muitos anos mais do que foi produzido essa. Então, exatamente. Porque tem todo um mecanismo de segurança para ver se ela realmente não vai ter, a longo prazo, danos colaterais. Sim. Eles meio que... Passaram por cima desse, dessa garantia, mas não quer dizer que, tá, que não é uma vacina que realmente tenta ser eficaz. É, por vamos, exemplo, vamos pro... agora na Flórida as vacinas com RNA é, já estão dando problema. É mesmo? Sim. É. Inclusive foram proibidas. Ainda bem que eu agora. tomei o Coronavac que não tinha essa não, parada. Não tomei ainda. nada. É, a, mas a, a, o problema é o que é construído por políticos e pseudocientistas que são, a, de alguma forma, utilizados para fundamentar decisões políticas a respeito disso, porque Sim. a comoção social do fica em casa, da máscara, um bando de gente é, com medo, utilizando máscara para cima e para é, baixo. A máscara é uma outra coisa, cara. Foi muito doido entrevista. Desculpa, acaba. Não. Era, era isso. É, é, essas pessoas elas acabam ficando reféns porque de é, por algum motivo. E é uma coisa que para mim é, é é bem interessante tentar analisar como que as pessoas elas conferem, elas dão tanta credibilidade para pessoas que elas desconhecem, é para entidades que elas nunca ouviram falar, é só porque tem um nome bonito: OMS, não, Organização famosas, Mundial exato. de Saúde. É. Poxa, se é mundial, se é uma organização e se é de saúde, é óbvio que eles é. não vão mentir. É. Se é um cientista com doutorado em Harvard ou Yale, é óbvio que ele não vai mentir. Eu não sei como que as pessoas acham isso. É ingênuo, né? É, é que as pessoas. Porque dá trabalho. É mais fácil, exato. Dá trabalho. E o tra... esse trabalho de checar a fonte deveria ser do jornalista. E esse cara, a grande maioria desses caras aqui, estão corrompidos por ideologia. Uhum. Então, você percebe o problema que, que, que cria em massa, estruturalmente? É, era mais ou menos nessa linha. tô falando é. muito. Não, você está <laughs> ótimo. É? Continua, vai. Eu concordo não, não. Pra caralho com o que você falou agora. Eu acho que realmente. Criou-se uma máquina de demência cognitiva, <laughs> eu acho. que é. É, é, é... As pessoas... Eu acho que ó, o que aconteceu é o seguinte. A internet se desenvolveu faz pouco tempo. Ah, dez anos, vai, que a gente tem uma internet como a gente conhece. É. Isso deu um choque na cognição mundial gigantesco, porque começou a sair das, das rachaduras do paredão que era a mídia antigamente, era um paredão cognitivo. Eles não permitiam as, as, as informações mais importantes chegassem ao público e eles condicionavam o alcance das informações para só as que eles quiserem que fossem beneficiar e eles chegassem. E muitas vezes mentira. Quando esse paredão cai com a internet, rolou um pânico geral da elite do poder. Porque eles perceberam: fudeu, como que a gente vai controlar o gado se agora o próprio gado pode se hum. controlar? Tá ligado? Sim. E aí eles criaram essa ferramenta. Eles usaram a mídia, cooptaram a mídia para criar uma máquina de censura, que hoje é a mídia, e para isso eles usaram a pauta identitária de esquerda. Aí eles usaram a esquerda para isso, para atacar, porque, primeiro, o que, que eles fizeram? Demonizaram a direita. Chamaram todo mundo de fascista, de nazista, de Hitler, de qualquer coisa. Quando eles do, é, demonizaram, o que, que eles vão falar? Bom, agora tudo pode ser feito com essa galera. Então vamos introduzir censura. E aí, com o tempo, eles foram abatendo um cara, um outro cara, um outro cara. De pouca relevância, ninguém fez nada. Aí, eles foram subindo. Começaram a bater outros caras da direita, outros caras. Aí o judiciário que está junto nesse, nessa, nessa. Nesse conluio, percebeu, ih, a galera não está fazendo nada, estamos censurando todo mundo e está ok. Vamos aprender. Começaram a aprender gente, ninguém fez nada. E aí. E aí, criou-se essa máquina. E aí, eles pararam de focar só na direita e falaram assim: beleza, a direita está dominada, vamos expandir para o resto. Aí começa a cair Monarque, começa a cair PCO. E aí. E você, ele... você não se considera da direita? É... Não, eu não me considero. Eu me considero de, de nenhum lado, independente ou centro, entendeu? Libertário raiz. É, eu, eu não sei, tem coisas que eu acho que a direita tem razão, tem coisas que eu acho que a esquerda tem razão. Eu não. Por que, que eu tenho que escolher um é, lado? Porque também? na teoria né, a direita seria é, mais liberdade, né? Menos Estado, menos tudo. Né? Tem, então tem pautas que tem a ver com liberdade dentro da esquerda também. Cara, não tem. Fala uma. Eu acho que a própria é que são pautas de, de liberdade sexual, vai. Então, mas a direita não. É, mas suruba. que... Presuma. Suruba. o horário, né? Então, mas a direita não quer que você seja proibido de praticar qualquer que seja o ato sexual. Ela quer que você não fique por aí, meu, se malhando com um outro cara na frente de criancinha. É diferente, entendeu? Aí entra um pouco a pauta moral. Mas ela não quer a proibição de nada disso. É muito diferente. Não, eu, eu, eu A eu... esquerda, ela quer impor. Uma doutrina né, ideológica sexual contrária ao a tudo que o mundo já viu, né, para que. É, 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 é o que a gente chama de é, ditadura das minorias. Hum. Né? Então, e isso se eles não estão eles nem aí se você concorda ou não. Ou se a maioria das pessoas é, pensa da mesma forma, não. Eles querem impor aquilo que a minoria é, histérica, esquerdista, é, considera que é o certo. A direita ela quer que todo mundo faça o que quer no seu quarto. Eu, eu acho que se você estiver falando da esquerda identitária, você tem total razão. É entendeu? que elas, não, elas não, não são coisas que podem ser desvinculadas. A esquerda identitária e a esquerda é. raiz? É. De é, porque assim. E aí tem aquela história, né? A direita parte, talvez, da premissa de que nenhum ato público é individual. Certo? Porque uma vez que você está é, agindo de tal maneira, você está influenciando as pessoas que estão à sua volta. Hum. Principalmente os mais novos. Então, acho que é, essa é uma linha mais conservadora, né? talvez, pensar. E que faz todo sentido para mim. É, outro dia, faz pouco tempo, eu postei uma menina na da Ucrânia, com 9 anos de idade, que namorava um menino de 11. E aí toda a mídia na Ucrânia glamorizou, porque é uma menina linda, realmente, uma bonequinha tal, com um moleque lá de seus. Um menina, na verdade, o um menino tinha 13. 4 anos de diferença, só que a menina é uma criança de 9, com um moleque de. 4 anos mais. É. E, e aí eles estavam glamorizando isso. E foi bem na época que aquela menina engravidou aqui no, a, é, no sul do Brasil, com 9 anos. Uhum. Eu falei, bom, e aí? Eu já eu, 11. Eu, 11. Ela já estava com 11? Acho que sim. A é, ela bom, duas pior vezes. ainda, né? Ela engravidou é, duas, tipo, ela é. já tinha engravidado antes. Né? Mas eu falei assim, bom, então, é, o que que muda? Qual, se essa menina de 9 anos, que está toda a imprensa da Ucrânia glamorizando que tem um relacionamento com esse moleque, que também era midiático e tal, é, por que que, quando é no caso de uma anônima, a gente está falando que é um estupro e tal? E no caso dessa menina, se ela aparecer grávida, vai ser o quê? Vai ser consensual? Porque se a mídia está endossando aquele relacionamento consensual parte da premissa de que foi consentido o caso é, eu drama, acho caso que uma criança ligravide. de 9 anos não tem que mas... ficar fazendo sexo, ponto, assim, É, né? eu, eu, eu não... Então, mas isso só para isso Só voltando à questão da, das atitudes públicas que não são individuais. Porque elas endossam todo tipo de depravação. Mas a hipersexualização Sim. faz parte da agenda woke também. É. Então... A, a cultura woke, isso. a agenda woke, ela tá relativizando, aí entra o que a gente estava falando antes sobre é, a escola de Frankfurt, ela tá relativizando uma série de questões que não podem ser relativizadas. Por exemplo, pedofilia. Ah, não, vamos trabalhar que pedofilia é uma disfunção, é um problema psiquiátrico. Tem que colocar no código lá da. CIF, né? CID. CID. Tem que colocar no código CID. <coughs> Só qual que é o problema disso? Aí, para ficar fácil também, para todo mundo entender: a grande discussão que tinha, seriado novo aí, Jeffrey Dahmer, o canibal. Você assistiu? Ah, eu vi é. algumas partes, porque a luta está assistindo direto. É muito bom. Tem outro melhor ainda, que é o, o que realmente faz a entrevista com o pessoal que morava no apartamento, lá no, nos conjuntos do lado dele. E, e fala... É, a, a grande polarização do julgamento dele foi essa. Ele é uma pessoa que tem um problema psiquiátrico ou ele é um assassino? Ponto. Por que ele não pode ser os dois? Porque o tratamento que o Estado vai conferir para uma pessoa que tem problema psiquiátrico, não é o mesmo de um cara que planejava de maneira metódica o crime e matava as pessoas com o racional completo, fechado, bonitinho. Na lógica não faz sentido. Esse é o é nosso ponto. Não então, faz sentido, logicamente. A acho tem problema psiquiátrico. Todo mundo que mata alguém, ele tá com é. algum problema não, psiquiátrico. Não, não. Mas o Estado te dá tratamentos diferentes. Isso. Tratamento psiquiátrico problema do é Estado, Estado, você vai ser colocado num hospital psiquiátrico ah, de pessoas ligado, que ligado. cometeram <laughs> crimes e tal, mas é outra coisa. Uhum. E, e aqui você vai é, passar por uma série de análises é, ocasionalmente. Que, se elas de alguma forma determinarem que você evoluiu no tratamento, você sai da tutela do Estado, você não é mais uma pessoa que está em regime fechado ou em tratamento. Ah, é. segundo a psicologia ou, também. O não. assassino vai para a cadeia e morre na cadeia nos Estados Unidos, ou até para a cadeira, cadeira elétrica, enfim, pena de morte. Não tem mais cadeira elétrica. <laughs> que pena. <Eu> tô brincando. <laughs> Mas é, ele é pesado. Né? Mas é essa pessoa, vai para o sistema prisional americano e vai cumprir a pena dela, ponto final. Uhum. E então é isso. O pedófilo é crime, pedofilia é crime, ponto. Aí, não se você coloca o pedófilo para receber um tratamento psiquiátrico, quais são os problemas que advém disso? Não vai receber a punição que nós queremos que um pedófilo receba, que é o um encarceramento, é regime fechado para um cara desse. É um cara que vai fazer um tratamento psiquiátrico e eventualmente, se o um médico for lá e dar um laudo para ele, ele sai. Exatamente. Agora olha a então... subjetividade disso, é, não, porque é, quem isso decide é isso é um psicólogo que uhum. também é autotroço completamente subjetivo. Psicólogo, é. É completamente subjetivo. psicólogo é. e psiquiatra, né, nesse caso? Não, Psiqui... não sim. É, é, bom, mas eu... é, é exatamente isso, mas o problema sim. continua. Eu entendo e tem muita sim. gente que usa esse negócio de dessa diferenciação para pessoas que têm problemas mentais ou não na lei, para fugir da lei, para escapar. Isso sim. aí tem, tem filme, tal, tá, Eu tô ligado. Sim. Mas é, a parte da agenda woke, eu, eu entendo que eles tentam relativizar muitas coisas. É... Sobre o pedófilo, é com certeza um cara hediondo e, ediondo e provavelmente tem algum problema mental. Né? Não, não acredito que uma pessoa normal consiga realmente ser um pedófilo, tá ligado? É. Né? Dá. Estão, existem vários. Mas eles são uma pessoa normal? Não, porque, de novo, se você trata como um problema psiquiátrico... Entendi. Você o tratamento é outro. O... Então, uma coisa é o seguinte. A perversão. É, é, da, da é, é como se você falasse que ele não tem controle da, da... É. É, ele, ele não tinha controle sobre a situação. Ele não planejou. Mas que tipo de, de pedófilo uma você está ah, tá falando? pedófilo que estupra. Estupra ou qualquer pedófilo? Quer dizer é, um cara não, que. mas é interessante o que ele colocou, porque assim o, o consentido aí só deve ser devem ser as diferentes, né? O cara que, que é. estupra e o cara que tem uma relação consentida com a menina de 9 anos. Ah, 10. Mas Sim. é que a partir dos 14. É que... é, para baixo dos 14 anos, existe uma presunção absoluta que é tudo vulnerável. Mas aí é um pouco não positivista, não existe... né? É, ah, o garoto sá, de 11 não, anos não é bem. pedófilo. A gente né? pode, isso a gente pode discutir. Sim. A gente pode discutir. Mas essa presunção é necessária fazer para você definir o crime que a pessoa cometeu. É o que eu estava falando da menina. Uma menina de 9 anos de idade na Ucrânia namora um moleque de 13, 14. Ela quer. Então. Quando os dois, então, então, abaixo, quando você os dois, dois estão abaixo... Então, se você for pra uma linha positivista, você vai falar... Eu isso, sei, é. na linha positivista, é legalista tal, você vai falar... Não, isso aqui é pedofilia, porque qualquer pessoa menor de tal... Só que você, você vai... Depois entra no Instagram da menina. Ela quer estar com aquele cara. Sim. Tipo, e a mãe dela fala... Não, é a vida dela ela faz o que ela quer. Então, é, é. então não existe... Como é que você vai falar que aquilo está sendo contra a vontade dela? Perfeito. Entendeu? Então, é é, é isso que eu falo do, do, desses gatilhos é, é, da, da jurisprudência. Isso... Não, tudo bem. De toda forma, é. isso é imoral. É imoral, tudo é... Imoral. Tudo é, tudo é exato, essa tudo mãe é, imoral. é uma retardada, ela agora, não tinha que deixar isso rolar, sim. Agora, quando sim. você pega a, a régua sobre a idade, é uma coisa que pode ser discutida, pode ir para cima, para baixo, sim. e a gente discute isso daí. É, a gente está falando de régua, e isso muda né, com o tempo. Na Idade Média era, sim, era uma é, coisa. Sim, é verdade. Aí depois mudou, e as coisas mudam, e está tudo certo, e a gente tem que ajustar isso daí. Agora, até, até pelo tempo de vida. É, só que, só que tem... Existe a necessidade de traçar uma linha. Esse sim. é o ponto se a gente entrar nessa discussão, sim, tem sim. que traçar uma linha. Mas eu temporal acho que no, no é, começo aí tem que ser 18, né? Porque, tipo, <laughs> tipo, como é que, que você vai 18? traçar uma linha tipo mínima para a pessoa? É, não para você poder... partir da premissa de um estup... de uma relação sexual não consentida. A pe... Não existe ah, um tá, ato volitivo consentido. da criança. A criança ela não está pronta para tomar decisões de natureza sexual. Ela não tem a aptidão de compreender. Sim. As consequências de uma relação sexual e de um envolvimento com outra pessoa nesse sentido. É isso. Sim. Então a gente tem que traçar uma linha nesse sentido. A, o estupro de vulnerável vai. Então, 13 anos, 12. Não, eu concordo. 14, é que aí 15. talvez entre uma parte um pouco mais libertária minha. Que é assim, eu não acho que tenha que existir essa régua estipulada pelo Estado. Aí acho que a questão da sociedade está completamente depravada mesmo, e os pais que têm que ter um mínimo de noção para saber Sim, mas, que uma criança mas não se pode você, ter aí, você. aí você não consegue prender o pedófilo. Se você não define, você não consegue prender o pedófilo. Ah, porque aí, aí o tipo muda a pena. penal ele tem que ser muito objetivo. Eu não tá posso bem. ter um tipo penal subjetivo. Eu preciso de um tipo penal objetivo para classificar a sua conduta como encaixando perfeitamente naquele tipo penal. Então não dá para eu falar, ah, é, pedofilia é constrangimento de uma pessoa vulnerável. Ah, vulnerável, o que, o que é vulnerável? A ser definido. Entendeu? Sim. Eu não posso, eu preciso de uma definição dos legal. Pais. É, Bom. E daí, daí eu posso... A gente pode discutir... Enfim, é, a gente foi muito longe no juridiquês, né? Mas é, voltando, <laughs> voltando para... É, é, é um Não, absurdo. porque é importante falar de juridiquês porque ah. tem a ver com a, com a ação do Estado na vida das pessoas, né? Diretamente. É, quando... A esquerda gosta de chocar. Lembra do cara pelado na exposição de arte, as meninas tocando Sim. no corpo dele, depois ele levanta e... Sabe? É, eles puxam muito a corda, eles esticam muito a corda, para algo completamente obsceno, imoral, horroroso. Quando você vê, você está discutindo CID de pedófilo. Entendeu? Verdade, entendi. entendi. Eles esticam a corda para o extremo para tentar normalizar o, aquela zona cinzenta que, na verdade, não deveria nem ser zona cinzenta. O ponto médio, um o ponto de cid. equilíbrio deveria estar tá aqui. E você está discutindo hum. dentro do campo deles. Você já está... Dentro do campo Exato. Deles. A premissa então, de repente, já é do lado cara... deles, né? E aí, e aí rola uma tendência de você humanizar quem está configurado como vítima de uma doença mental, né? Isso. Ent... ela relativiza a moral, Por isso a que eu falo que tem método. A, a relativização ela tem método. Ela tem método. Sim. Isso daí já foi tese de mestrado e doutorado de uma série de estudantes de sociologia e ciência política que você imagina. Eles, eles fazem isso o dia inteiro. Simpósio, palestra, congresso, sala de aula. Mas a direita faz isso também, né? Todo mundo tá avançando a sua sua área ideológica cada vez mais forte, né? Ah, os, os libertários fazem isso. Não é todo mundo faz propaganda? Eu acho que é a propaganda dos caras, né? O ruim da propaganda deles é que tá num negócio muito identitário. Eles não promovem mais ideias que são que tem a ver com a realidade. Esse negócio de pronome neutro... A por gente exemplo. tem falado Desproporcionalmente isso, menor. Mas, mas é que, mas é que há, é, de novo, é impossível desatrelar a questão moral da, das propostas políticas. Porque é a questão moral que vai definir os rumos que a política vai tomar. Então, Bom, é de... É, é, Usar uma palavra que, eu, que nem existe. Mas enfim, é impossível desatrelar as duas coisas. Mas, por exemplo, o Bolsa Família é, um, é algo da esquerda, digamos mas, assim. Mas peraí, posso só Não voltar é um pouco Assistencialismo é Estado. Então, Não, mas é que, peraí, peraí é... só, só voltando um pouquinho antes. É só é importante frisar isso. O Olavo já falava: jornalismo, meios de comunicação, universidades, meio artístico, régua. 90%, 95% é de esquerda. Uhum. Então quando você fala todo mundo faz isso. Quem está ouvindo a gente acha que é metade-metade. É. Não é metade-metade. A sociedade não é 50-50. Talvez o povão seja. Às vezes o povão é mais conservador do que a gente imagina. Muito mais. Mas eles são bombardeados por essa elite intelectual, é. o jornalista. Então, quando você vê o grau de manipulação dessa galera. Permeando para a classe popular e a classe popular levantando essas dúvidas e achando que ah, é modinha, ah, é legal, ah, isso daí Ou que é os dois o lados podem ser que bons, bons que Tipo assim, ah, isso é, é guerra política. Não, existe o certo e o errado. E, e, e para mim, isso está muito ligado à liberdade e totalitarismo. É a régua que acho que o Marco Antônio vai muito nessa linha também. Quando você fala à direita, e esquerda, não existe... a direita vai sempre priorizar as liberdades individuais. E a esquerda é o exato extremo oposto. Então, não existe pauta tão identitária da direita. Apesar dela defender os valores e as liberdades individuais, Mas, ela menos, vai é, sempre partir para essa linha. É que a ah. direita, por exemplo, não defende a legalização das drogas, que, na minha visão, é liberdade individual. Não... Mas aí a gente entra no, esse no debate, âmbito todo. Esse debate existe na direita. É, existe. Esse não debate é existe. É assim. Ele não é refutado pela direita. E eu te os digo mais: eu vou mais pelo uma linha isso, que é cristão versus não cristãos. Aí acho que vai uma linha talvez mais é, hum. religiosa sobre as drogas. Mas também tem aquela história. Voltando à história de que nenhuma atitude individual em público é, é individual. Ela é coletiva. Por exemplo, eu odeio maconha. Desculpa. Mas... <laughs> a gente falou um pouco disso. Mas é, não tem problema nenhum com o maconheiro. Com quem quer fumar maconha na tua própria casa. Mas se eu tô no rolê e eu fico sentindo o cheiro de maconha... Não é mais individual essa atitude, entendeu? Ela está invadindo o meu espaço, as minhas narinas e o meu olfato. Aí me incomoda. Aí eu não quero mais, entendeu? Sim, sim. É. sim entendi, entendi. Existe toda, todo o papo ideológico da maconha, né? Que enfraquece a sociedade e tal. Aí são outros quinhentos, é, né? Que, de relativismo é, moral e dos papéis. Que a maconha pode trazer, assim como outras drogas. Claro, claro. Eu entendo. Mas uh, se a gente for olhar no, no prisma de liberdade individual, por que, que o Estado deve decidir que droga você consome ou não, entendeu? Por que, que ele tem esse direito? Eu fico pensando... Não, Não, esse, uh, a questão a, a questão pública é o que eu falei por exemplo me incomoda uh, existe é, entendo, a mas... guerra a guerra contra as drogas a, a gente putz, esse tema ele tem, ele tem várias camadas é, ninguém quer ver um filho é, sujeito a o, ao uso de algum tipo de entorpecente a gente já se entorpece todos os dias né você tem álcool você tem as drogas legalizadas você tem as drogas tradicionais Açúcar ah, uma sim. baita droga. É verdade. A, gente, a, gente, a mortalidade é, por é, diabetes é. no Brasil é gigantesca. É Estou falando de 200, é mais de 200 não, mil não, pessoas. É... Obesidade mata mais é do que... Droga. Tô... Não, mas a droga. é uma droga. É. é um composto químico que tem é. um efeito é. ultra forte é. É no teu É uma explosão de o quê? serotonina. É. E muda seu estado, é. me... muda seu é. estado é. mental. Mas é tudo isso para falar o quê? Que quando você o Estado estabeleceu um critério, do ponto de vista moral, para preservar é, a família e declarou guerra às drogas, quando começou isso daí, é, dá para você debater né, até onde a gente pode ir em termos de política pública. Isso eu acho interessante. O problema é que o Brasil tem uma série de problemas e tensões anteriores a essa. A gente, a gente tem gente... um milhão de problemas, né? É, <laughs> mas eu acho que, em termos de prioridade, é, essa discussão não é uma pauta prioritária para o nosso momento atual. Enquanto você tem um país é, com 230 milhões de habitantes e, cinco, e 47 mil homicídios por ano, sendo que a gente quebrou o recorde agora de queda do índice de homicídios, comparando com os Estados Unidos, que tem 17 mil homicídios por ano e 110 milhões de pessoas a mais, nós temos um problema. Grande parte dessas mortes vem de tráfico. E o tráfico é o seguinte: se você muda a legislação e abre a porta da cadeia, hoje no Brasil. Você vai permitir que um monte de traficante assassino vá às ruas. Então tem uma questão de. tem várias dificuldades aí no meio. Transição. Por que mas que antes... o assassino vai às ruas? Porque quando você descriminaliza uma conduta que anteriormente era criminalizada. Mas assassinato não ia ser descriminalizado, porra. Não, não assassinato. Não, ele é preso. normalmente está vinculado é preso por tráfico. Um narcotráfico, assassino, não normalmente... é. Ele preso por tráfico. Então, é. como você sabe que ele é assassino se ele foi é preso por não. tráfico? Aí você está falando não, de não líder no Brasil, de facção. No, líder no Brasil, ninguém, ninguém é preso por. Tem é, líder de facção por usar preso só maconha. pelo tráfico? É. Ah, você tem por ou tudo, é na verdade ou... Você pega qualquer pretexto, mas você consegue permitir, de qualquer forma, quando você libera geral, ou você libera isso. Você vai permitir que pessoas que foram presas por isso sejam, isso. né, é, a conduta e... dela seja descriminalizada. Uhum. Então isso é um problema de transição. Sim. Mas fora a transição, a gente tem outra pauta, que é a vida. Vamos, vamos, resolver a questão dos homicídios no Brasil antes da gente falar que, poxa, é, é natural o cara sair numa farmácia e comprar, sei lá, um pó. Remédio. não é cocaína, entendeu? Pode ser um e tem uma é, outra coisa, um remédio, assim, você liberando trás. droga, né, heroína, cocaína e tal, você vai ter um problema de saúde pública. E aí vai doer no bolso de quem não tem nada a ver com essa patifaria, que vai ter que a gente bancar um de saúde que não curar. é estruturado para isso. Exato. Sabe o que, aí eu, é mais fico, custo é estado, que eu fico né? pensando, assim, é, para quem é uma pessoa que usa droga, conseguir droga não é tão difícil assim. É zero difícil, então, é zero difícil. Se a gente é mais não... fácil do que comprar remédio e já preta no Brasil, então, né? Conseguir droga. Se a gente está querendo proibir as drogas para evitar que as pessoas usem, a gente está fazendo um mau trabalho nisso. assim. As pessoas estão usando droga para caramba. Para mim é fácil comprar maconha, entendeu? Então, se a gente está proibindo é. para impedir que as pessoas usem, deu errado. Agora, a gente proíbe. Qual que é o efeito colateral? O efeito é eu não posso comprar legal de jeito nenhum. Então, eu sou forçado. Ah, ou da bocada um, ou ou, pode, ou eu dou dinheiro para o que organizado ou eu dou dinheiro para um cara que quer se arriscar e plantar na casa dele entendeu ah. então eu tenho duas opções uma melhor do que a outra mas essas duas opções não são legais esse cara que está plantando na casa dele ele tem risco de ser preso para e ele só está plantando uma uma planta na casa dele, tá ligado? Não parece que um, alguém que eu queria tirar da sociedade e colocar Entendi. com um pedófilos do e, e. Não parece Sim, sensato. Isso, por... isso é um debate super válido. Não, é. o, o debate é bom, mas eu acho que ele tá, ele tá um, um pouco pra frente. Pelo seguinte também: você. É, eu não quero pagar o tratamento desse cara, entendeu? Eu já Sim. pago muito imposto. Cara, Do drogado. Você já paga o tratamento do drogado. Não, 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 mas isso daí vai explodir em termos de gasto com saúde pública. Imagina o SUS, cara. Imagina a saúde pública. Aí entra naquela hoje Se hoje. Será? Porque. Se hoje o discurso Ilinili cai no gosto popular por uma questão de incentivo de meia dúzia de artista falido ou maluco, agora imagina a galera fazendo propaganda de cocaína. Pode preencher propaganda, pô. Não, tudo bem. De novo, por isso que eu falo que o debate está muito longe. Porque. É uma coisa que é, não, a, se, se é legal, a gente não tá sabe a força né? do não, incentivo. Não, Tem é, tipo, não pode passar. Vender um saquinho mais. De, de cocaína assim, é cuidado que isso pode dar. Não, pode só, o estado pode só proibir pode propaganda. Um... Ele pode só proibir? Ele pode falar está legalizado o comércio, mas está proibido a publicidade. Isso só, é só é passar limpo. Ainda ali, pô. Ainda, hum. ainda eu vejo é, que hum. pro, o marco legal de proibição ele desincentiva por mais que quem queira se drogar vai achar um jeito de se drogar. Existe uma classe de pessoas que não se drogaria e se fosse fácil, Verdade. se drogaria isso e isso provavelmente geraria uma série de problemas. Mas, como eu disse, a gente tem um sistema único de saúde aqui que funciona muito bem em alguns lugares e muito em alguns lugares e muito mal em muitos lugares. Verdade. É. E o SUS é coisa é a tara de esquerdista o SUS, né? Que o cara bate no peito e fala: "Ah, é SUS. Nos Estados Unidos não tem SUS." Mas lá a medicina é muito mais avançada do que aqui. E a iniciativa privada é muito mais avançada é. do que aquilo que se refere a tratamento e acesso a leito só que se e você... acesso a tratamentos diferenciados, você vai pagar caro. É, ou seja, se você não tiver plano, você vai morrer. Sim, e aqui no Brasil é, mas, você mas, divide mas, o custo de vida e o custo de carga atenção. tributária com todo mundo. Exatamente. Então, então você está pagando indiretamente. Isso. Só que você não está vendo. E daí você acha, ai ah, por que a carga tributária no Brasil é tão alta? Porque só no estado de São Paulo gasta com decisão judicial na área de saúde dois, mais de 2, 3 bilhões por ano. Uhum. E sabe o que, que é isso, né? Tratamento experimental YXZ, é tudo, tudo. Andador, fralda geriátrica. Tem, tem, tem decisão judicial que esvazia o orçamento de uma prefeitura para pagar o tratamento de uma pessoa. Então é um versus 30 mil, 50 mil naquele município. Então tem muita loucura que acontece no nosso sistema judiciário e tem uma, uma galera que bate palma para essa loteria jurisdicional. Ah, eu ganhei. Vai que você ganha. Aí você cai na mesa do juiz, ganha um tratamento experimental. Só que muita gente perdeu. E ninguém viu uhum. quem perdeu. Uhum. Jovem, gestante, velho. Aqui tipo. Um idoso, desculpa. Eu, eu entendo que o SUS não é um. É. <laughs> não pode chamar de velho mas Não, mas a gente tá no Monarca, e relaxa. <laughs> é, é, aqui você tá no campo livre. Sei, mas é. você tem que controlar. O. O que, que eu ia falar mesmo? É... Ah, eu, eu, eu entendo que o SUS não funciona muito bem em alguns lugares. Não funciona muito bem, é uma É, mas ao mesmo <laughs> tempo eu gosto de que se existe um Estado, ele, no mínimo, tinha que fornecer saúde para as pessoas. Eu não estou falando de tratamento ultra mega pica da Noruega que custa bilhões. Então, eu mas tô é falando... que você já não tem esse tratamento para criança com câncer, entendeu? Aí você vai colocar um drogado, um trombadinha, competindo no, no judiciário com uma criança com câncer. Porque o Estado não vai ter dinheiro para bancar Sim. tudo isso, porque a gente sabe como funciona as coisas. E nosso ganha país. quem tem a capacidade, às de vezes até financeira, melhor, de período. pagar um advogado e entrar com mandado de segurança é. na, na. Ou o advogado que tem mais o esquema gente. com o, o E se a o advogado gente advogado pegar imposto não. das drogas e reverter para a saúde? De novo, aí a gente entrou num plano é, ultra é. hiper programático de muito, muitas decisões e fatos têm Pô. que acontecer. É. Para isso se tornar um debate relevante, eu acho hoje. Ah, não, fato. Eu acho que se a gente quiser legalizar as drogas, a gente tem que ter um eu plano um inteligente. Brasil, eu quero um Brasil com menos de 10 mil homicídios por ano. Acho mas que já, essa é a pauta prioritária. Mas será que legalizar as drogas não ajuda nisso? Não. Não, imagina de jeito Porque o tráfico tira. Com o dinheiro que o tráfico tira das drogas, ele não compra mas armas. Monarca, ele não faz as Monarca, operações. Você não sabe monta o empresas. quanto o tráfico tira com. É, tráfico de bebida, de cigarro? Inclusive, por vários anos. No, eu, eu acho que não tem como medir isso, tá? Mas, segundo a retórica midiática, há dez, de 10 dez anos pra cá, é, eles falam que o tráfico lucra muito mais com o tráfico de bebida e de cigarro do que com droga mesmo. Fora que, assim, o crime organizado. Duvido o PCC, que ele lucra mais com cigarro Monarch. do que cocaína, viu? Eu, mas, não, é, mas Duvido aí. Um é um pouco. Como viu? Fala, é, é ilegal, eles sabem ilegalmente. Mas aí tem um plano do PCC, né? Hum. Tipo assim, São Paulo. Mais, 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 vários estados do Brasil. Os caras têm posto de gasolina, os caras têm a rede de academia. Quem, não, quem fala é que o tráfico eh, sobrevive de droga não sabe a merda que está falando. Brasil. Os caras estão em tudo, em absolutamente tudo. Tem rede de bar no time, tem tudo, os caras estão em tudo que é lugar. Sim, a, tá, o, o, É o verdade. Então, não dá para. Se você tirar a, as drogas deles, eles vão continuar traficando. Na verdade, você não vai tirar, porque eles vão continuar traficando e vão continuar trazendo a droga por um preço melhor. Né? Eles vão continuar produzindo por um preço muito melhor do que o que você vai comprar na farmácia, ou sei lá, no, no ponto, na, na banca. É que eu não, eu não sei se isso é então... verdade, necessariamente, porque, tipo, um cara sozinho consegue produzir uma maconha na sua casa, tá ligado? Você não precisa de ter uma puta indústria gigantesca para fazer, entendeu? Você Então, consegue então aí ter um a gente mercado... vai pra outro debate, que é você defender a sua produção de drogas, mas não a compra. Vinda. Pode ser, pode ser. Eu acho que é um começo ah muito bom. Não, de novo, eu não sou contra. Eu, eu sou a favor não, de... que é um começo muito bom. Se, <laughs> Se a gente os debates, de plantar, Todos os debates. É, é, mas não de vender é e tal. É que eu só acho que... É, Comercializar, isso né? Isso está é. tá, tá longe de pautas prioritárias relevantes. É, pode ser. Quais são as pautas prioritárias? É tipo pri... um vape, né? não, não, o vape, né? O vape é proibido. Não, não estou você. Não, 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 no eu não sou É só claro, mas não uso, né? Estou pensando doido alto. Oi? Tipo, não, me veio a cabeça o vape. Não, não, você sabia que do o, vape. É... o vape. vape é. proibido no <laughs> Brasil. A comercialização <laughs> é proibida desde 2009, eu não sabia. Eu tive, eu tive que ver que Tem isso uma outro lei dia. federal que proíbe cigarro. Só eletrônico. que você pode fumar, só que você não pode comercializar. Eu não sei, ou seja, é 2009, não faz. É acho né? que é mais velha essa lei. E por que, que vocês é? acham que. É mais, eles, mais nova, aliás, Que eles 2016. passaram essa lei para proibir vape? É porque eles estão preocupados com a nossa saúde? Não, não é, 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 sempre alguém tá ganhando dinheiro com isso, né? Al, sempre. alguém, alguém tá perdendo dinheiro com os vapes, né? Sim, é. eu tenho sim, certeza. Sempre Quer dizer, sempre vai desembocar no âmbito. É, sempre âmbito. é um jogo. É, sempre. Sim. Existem sempre. lobbies para tudo. Sim. E, e, na verdade, é. Fala no é. VIP, dá o meu VIP. Carregou <laughs> já. Mas é. A gente se empolga, né? Às vezes. <laughs> ai, ai. Mas é. Quais são as pautas prioritárias de hoje? Ah, eleição. Mas é... Cara, liberdade. Vamos falar liberdade, liberdade de imprensa, de expressão. O que, que vocês tava... acham do TSE ter dado golpe na democracia? Cara, pô, o que, que eu acho? Aí, Eles estão fazendo quer, o, que, o, que o que o nosso sistema judiciário faz. Não, eu recebi essa semana né, a intimação da Janja, me acusando... Eu comentei isso lá com vocês aquele dia, acho com o Negão? Que sim, acho que sim. Acho que eu não tinha recebido o processo. Não lembro. Não lembro. Uh, eu eu não. recebi um processo da protocolado pela Glaze Hoffman, hum. me acusando de espalhar é, fake news ou inverdades. Sobre a Janja, porque eu falei que ela abraçava artistas maconhistas. <laughs> e ela tava lá com o Pablo Nossa, Vittar. E o Pablo Vittar já, já tweetou, já falou de um monte de vezes, né? Deve entender que Não, você não me incomoda. É, que foi uma, uma maconha. E, e aí foi uma constatação, foi uma observação que eu fiz. E é, eles protocolaram, falando que eu tava disseminando fake news e estava prejudicando a campanha eleitoral do Lula. Olha onde eles vão longe, por eu ter falado que o Pablo Vittar foi uma maconha. Olha que coisa doida. Não, agora não pode prejudicar então... mais a campanha do Lula. Ou seja, <laughs> Exato. ele tem uma campanha e você não pode agir contra a campanha dele. A democracia Exatamente. já morreu, já. É, Por isso que eu falo não... que deu um golpe, entendeu? Isso aí, ó. É, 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 é a seu exemplo é o exemplo de uma democracia, da, democracia falida onde o judiciário já a, a, te, é. não tem mais imparcialidade nenhuma virou ator político e está usando o poder do estado para calar os inimigos políticos de, do, do candidato que eles têm preferência não, a democracia nasceu já para ser falida o Monarca né? daria a um demo... belo conservador ele só precisa daria, aceitar. Ele daria uma, <laughs> se, uma se entrega Monarca se entrega se abre para gente Monarca. se entrega para o conservadorismo <laughs> lá ah. você tem os melhores autores as melhores referências as é. melhores Obras. <laughs> Mas eu. Eu, eu, Mas a democracia eu gosto é, do conservadorismo, é, eu como sei. Ideia. Não, quer dizer, só Sim. não sou, porque eu gosto de coisas. Eu gosto de algumas coisas do progressismo também. Por, por a a exemplo, premissa de que a democracia é, é. A voz do povo é uma baita de uma mentira, né? Porque é aquela história também que o Lavo fala, que ela é a ditadura da, minha, da minoria. Então, se 51% da população decidir que tal medida vai ser é, estipulada, você tem que respeitar. Então, é aquela história posso de falar. se eu resolver fazer homeschooling com a minha filha, não posso, porque 51% dos filhos da mãe que estão lá... E é, é outro é, é, motivo pelo qual a democracia não funciona, porque quem está lá não necessariamente foi eleito pelo povo, né? Uhum. Tem toda aquela história de, de um, coligação... Não, não, dos. dos <laughs> do também, né? Mas do, consciente eleitoral. do consciente eleitoral. E, é, e posso, posso embalar nessa daí? Vai. Posso entrar no seu vai. vácuo? <laughs> não, isso é... Comum. <laughs> ah, existe... Ah, a nossa democracia... Existe um sistema, né? Teoricamente, você tem... Teoricamente, não. Pela Constituição, você tem 70 votos aqui em São Paulo. 70... Desculpa, 70 cadeiras. 70 deputados, deputados federais. federais. Hum. Deveria, se você fosse levar em conta, levar em consideração a, a população do estado de São Paulo, que dá 50 milhões, é o maior colégio eleitoral que tem no Brasil... Deveria dar pelo menos regra de três básica, umas 125, 130, talvez até um pouco mais, cadeiras. A gente teve uma votação expressiva de paulistas em deputados conservadores. O PL fez 19 deputados, só o PL, 19 uhum. deputados federais uhum. nessa eleição. Se você tivesse a possibilidade de fazer mais, isso influencia toda a pauta e toda a dinâmica da Câmara Federal. Né? Então, perceba como isso já está errado você tem mais representação de estados, somando né? até por conta do número de estados, Norte e Nordeste, que você tem lá nove cadeiras de deputados federais, e pega a votação desses deputados federais. É, oh, às rodo, vezes adrives. 30 mil votos, vai às adrives. vezes 20 mil votos, <laughs> e a pessoa entra, às vezes menos até, e a pessoa entra na Câmara Federal. Uhum. Então, é muito ruim isso. Não, e olha a como partir é justo depois você entra no Senado, e você vê também que foram criados estados na região nordeste, na região norte, para tentar também criar mais cadeiras para o Senado. E depois você vai atrás de uma ditadura da Toga, que está acontecendo agora, que ainda joga descanteio todo mundo que foi eleito pelo voto. Não estou nem entrando aqui no mérito do quociente eleitoral, Sim. que é já um absurdo, porque você leva um monte de gente sem representação para cima. Daí você tem o judiciário. Então, parece que é um teatro. É feito para trouxa, para gente acreditar. Parece é, são, é né? são as regras do jogo? É. São as regras não. do jogo. Dá para mudar? Dá. Mas é, isso é pra, virtualmente impossível. É um debate mais é, teórico não e tem acadêmico por onde começar, do que prático. Né? Teria porque... que chegar uma pessoa lá e refazer uma constituição. O, o Luiz Felipe é, Ordinário de Bragança, Bragança fez. Mas não é um troço que não vai passar nunca, porque ele não está do lado das pessoas do Congresso. né? Ele está pedindo ali menos Estado, ele está pedindo uma forma. É... É porque a, a, a democracia é, por si só já é um conceito, Se fosse bom, não começava com demo. Mas ela já é parte da premissa é, aristotélica de que é, ela seria uma república, república corrompida. Né? E aí, segundo Aristóteles, seriam três formas de governo: que seria a monarquia, que, quando ela se corrompe vira uma tirania, uh, a aristocracia, que corrompida vira uma oligarquia, e a república, né, a politeia, que corrompida vira uma democracia. E, é, esse conceito de democracia que a gente tem hoje é, é completamente. Ele já nasceu ruim. Não, não, eu, eu, tanto que você tem é, a República, como é na, na Coreia do Norte? Uh, o um partido. É, você pode, pode ver o, o, os partidos comunistas, todos têm um democrático no meio democrático. do nome. É você pega a Constituição americana, você não vê a palavra democracia em nenhum lugar. É sempre república. É. A democracia é zoada por si só. O conceito dela básico é, é zoado. Tanto que, tecnicamente, nos Estados Unidos não é uma democracia. É, Porque não é da maioria. Isso. A regra lá é do colégio eleitoral. Sim. Tanto que o Trump ganhou com menos votos. Exatamente. Exato. Se fosse uma democracia, o Trump estaria eleito. Não, não, é, é, não. Eu digo na contra a Hillary. Ele teve a Hillary ah, teve, sim, né? Sim. Se você fizer a soma dos votos populares, é que você elege sim, co por sim, colégio sim, eleitoral. Sim, Daí ele teve a soma dos delegados maior e levou. Isso. Uhum. Mas já então, teve mais votos é, é, de, em números. Eu né? Não lembro quanto agora, é, mas é. Essa é a regra. Mas não foi a mesma do, coisa do que no sistema que do colégio eleitoral. Também, né? Cê... No caso por da organização né? dos Estados Unidos, faz por uma questão de relevância dos Estados. É. Até para então, você poder dialogar com o Congresso, para poder dialogar com a Câmara, com o Senado. Mas como e, é decidido essa E relevância? que Eu acho que faz sentido. Os pais fundadores decidiram isso é. e isso foi objeto de é, aceitação por todos. Né? É constituição lá Entendi. e acabou. Entendi. É, é, o ruim disso é que acaba que a vontade da maioria não é realmente Não, mas respeitada. mesmo assim, você acha que, por exemplo, São Paulo é o estado que mais recolhe impostos federais em todos os âmbitos. Você acha que a gente não deveria ter mais representatividade do que um estado que não recolhe nada? Eu acho que não tem a ver com quantidade de imposto que é recolhido. Tá, é, dê um exemplo Eu meu, que bem nitista mais... esse meu exemplo, mas... Não, basta olhar pelo... Não, é que, a sub... na verdade, o ponto aqui de São Paulo é a subrepresentação não é pelo, pelo que a gente produz. É pelo, eu, eu pela, posso, pelo número porque... de eleitores. É isso, é o é peso isso. do voto. Acho que São cada um... 50 milhões de eleitores, é. para 200 milhões é. de brasileiros. Também, Era para ter um também. quarto da Câmara. Isso, Faz sentido? Isso, isso, isso é. É isso. Exatamente. É, é, o problema Por disso é que pessoas, aí você assim. fica com um Estado controlando o, o Estado Nacional, um Estado regional controlando o Estado Nacional, né? Se isso acontecer. Acho que é isso que eles tentam evitar, talvez, né? É, só que já. E, e, com base nesse princípio, todo o nosso sistema foi centralizado em Brasília. Os estados-membros não têm autonomia de fato. Uhum. Né? Então, você vê... Existe alguma relevância de deputado estadual? O ah. que, que eles votam? Ah, eles ah. votam legislação penal e processual penal, que nem nos Estados Unidos? Eles votam coisa não. da cidade, né? Ou do, não, do o, o legislador estadual? Ah. Que matéria é que ele vota que é relevante para a sua Porra, vida? Que, é o vereador que, do mano, mano. estado, né? <laughs> Seguindo a linha da não, Anitta, é, tipo que, deputado no, municipal. No fundo, <laughs> é, no fundo, é óbvio que eu, eu tenho que eleger... Pessoas de uma vertente conservadora, mas, assim, no fundo, não tem muita relevância o que eles aprovam lá. Sim, é verdade. Porque o Estado é. não tem muita autonomia. Então, eles é. vão aprovar é, legislação previdenciária de servidores públicos estaduais. Eles vão, não, só em casos mais extremos, tipo assim, pandemia com o Dória, entendeu? daí tipo assim, entra aí... alguma pauta nesse sentido, mas, assim. Mas é muito pontual, no dia -a -dia, assim, não dia, faz realmente. E, e, e não tem muita relevância, porque a matéria toda está centralizada na constituição na, na, na legislação federal sim sim é a gente não tem o que tem nos Estados Unidos né que cada estado decide em matérias importantes da sociedade e é o estado federal só só em algumas coisinhas ele mexe né que é, tudo, é. Um, totalmente oposto é porque o Brasil é mais fácil de controlar assim né? Por, é muito mais fácil de controlar Brasília controlando o resto Brasília é muito forte é muito mais fácil de controlar um, se você tem um grupo político se você que controlar um país inteiro Puta, se você tiver que controlar cada governador, cada coisinha, cada coisinha, é muito difícil. Então o que você faz? Você centraliza o poder em Brasília e controla Brasília. Porque a gente não vive numa. Eu acho que a gente não vive nem numa democracia, pra ser sincero. A gente é uma vi... oligarquia. É uma oligarquia. É uma, é. Não, uma oligarquia, é claro. É zero. Assim... Nem democracia é. é. É, porque que democracia é essa que o judiciário passa por cima da é, Constituição? É, exato. É uma bolha, uma cúpula que manda em tudo. Não, não tem. Nem, nem a maioria tá, tá aprovando o que é aprovado pelo STF. Né? É, se fosse uma ditadura é. da maioria, tava melhor. É, exatamente. Porque... Despiorava, despiorava, né? Despiorava, porque é. a gente tem uma ditadura da minoria oligarquia. É, é, perfeito. É, é isso. É isso e, se, e o Bolsonaro por mais que ele não seja tão ruim quanto o Lula, porque o Lula tem total apoio da oligarquia, assim. Sim. Total. Sim. É total mídia. É, da oligarquia é, barra é, e tem apoio da oligarquia internacional também. Sim. Essa é a questão, porque a nossa oligarquia ela é uma oligarquia, mas não é a oligarquia que manda realmente. Eles são totalmente Todos subservientes à oligar... com... oligarquia ocidental. Sim, aí você diz as instituições né, americanas, ou é, também e... banqueiros, ou é, é essa, essa galera, essa galera manda sim, no Brasil. Sim, sim, uh, claro. Tipo, e o, e o Bolsonaro cedeu para essa galera também, né? Ele não cedeu para essa galera, sim. Acordos comerciais não são ceder, né, para essa galera. Tipo, não entendi. O, quando ele coloca a política de peso da Petrobras dito que está e a, a empresa funcionando mais para o mercado externo do que para o mercado interno, ele está fazendo a agenda Eu da galera. Eu acho que você caiu numa lorota do cirinho. Eu, é. cirinho, da paz. cirinho da massa. C lá, porque... cirinho, cirinho da massa. da massa. Que entra porque pelo nessa, contrário. Verdade. A política respeita a, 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 a liberdade é, e o ambiente internacional de precificação dos combustíveis. Então, isso inclusive está na lei. Isso não foi revogado. E ainda bem que está na lei. Porque... Ah deixa de permitir a interferência do Estado na Nos precificação. Preços. Então isso é ótimo. Tem que ser solto, é que nem câmbio. Tem que ser solto, tem que flutuar, flutua. É, Mais o ou que... menos, né, cara? Porque então eu... o que o Bolsonaro fez e tem que tirar o chapéu para ele nesse sentido é ele desonerou, tirou carga tributária federal. Isso Foi legal. Liderou, por exemplo, nesse sentido. Por quê? Porque ele primeiro tirou a carga tributária federal e daí ele colocou a agenda de redução do ICMS. E foi na porrada com os estados. Então ele pegou os, os governadores que apoiavam e foi batendo em cima disso. Até que, mesmo os que não apoiavam, tiveram que fazer isso, porque senão ia ficar feio. Hum. E daí você teve gradualmente uma redução. E agora também o barril é, baixou de preço, porque a guerra na Ucrânia tinha explodido um pouco o preço do barril. E a gente está é, com, com esse benefício, mas em grande parte por conta da desoneração. É, e da boa gestão da Petrobras, que entregou resultados bons pela ausência de corrupção estrutural dentro da empresa. Uhum. Então, a soma desses fatores proporcionou um preço mais baixo de combustível. A empresa de... foi. Nossa, que lindo o corte desse... <laughs> Mas, ó, mais um, um ponto. É, o preço dos combustíveis só veio baixar agora no final do ano. A gente teve quatro anos de combustível alto pra caralho no Brasil. Não, ele, ele, o spike dele foi faz menos de um ano. O Sim, spike, mas eu lembro da que época pico. que o a gasolina era 2,40, pô. Então, mas, é, mas isso aí lá atrás. Não, mas aí não é, geral, aí né? você tá descaracterizando porque é. se você pegar daqui de 10 anos atrás, tudo era mais barato. Não, tudo bem, é, acompanhou a de, inflação como falando tudo. De, no começo do Bolsonaro, entendeu? A gasolina era quanto? Você quer que eu veja? Ah, eu, não, hum. eu não sei fazer, mas que seja R$3,50, R$4,00, Tipo, então, quase. e aí foi para R$5,00, R$6,00, ficou para 9 Mas o mundo foi, todo durante foi, né? muito Foi para nove E você vai em países na Europa, tá, tá esse preço. Inclusive Sim. nos Estados Unidos, em alguns postos, era mais caro que isso. E isso é muito ruim para o Brasil, porque a, você tendo um aumento de preço dos combustíveis dessa forma, você tem uma inflação que acontece, porque tudo deriva do combustível. Tudo que a gente produz, indústria, toda a matriz energética brasileira, um monte de coisa, deriva do preço do combustível. Isso encarece todos os produtos e aumenta a inflação para todas as famílias. A Petrobras praticando um preço internacional, ela está praticando um, um lucro exorbitante pelo que ela poderia praticar, pra ainda ainda, ela poderia ter praticado um preço menor e ainda obtido lucro na empresa para investir o caramba, mas o que, que eles preferiram? Ter um alinhamento com a política de preço internacional, que é a, a Petrobras. In... É, assim, assim, só para começar. Não dá para não ter isso. Por que, que não dá para não ter isso? Porque senão é intervenção direta do Estado. Você é afugenta investidor, você quebra a política de não intervenção de preço do Estado. Isso afugenta investidor, afugenta investimento, isso mata a empresa. Então se o Estado. Pode não matar hoje. Mas mata em questão de alguns meses ou anos. Então, se o Estado não pode interferir na Petrobras, quem está no controle da Petrobras? A União. A União é o Estado, pô. Sim. Então, mas ela não pode interferir? Não, ela não vai interferir. Nos não, preços. Você não vai ter um político em cima do Conselho de Administração e do Diretor Presidente falando para eles: você vai abaixar o preço porque agora eu quero ganhar a eleição. Sim, sim, sim. É o, é, o Bolsonaro teve que fazer. O que é belo, correto e moral. Belo justo e moral. Belo justo e moral, que foi: eu vou, eu vou liderar pelo exemplo, eu vou reduzir a carga tributária e vou trazer os estados para reduzirem a carga tributária também. Com a aprovação dessa redução, a gente consegue faz, falar para o estado que, pô, falar para as pessoas que a gente fez a nossa parte. E isso foi essencial, porque a carga tributária é gigantesca em cima dos combustíveis. Uhum. E, e, a, e a questão da oscilação ela continua. O barril de petróleo está a 90 dólares, ou talvez um pouco mais agora, mas ela, ela vai flutuar. Não dá para a gente fazer isso. A gente pode ter uma discussão sobre o PEP, uhum. mas que é um cartel, blá, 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 blá. mas não dá para você querer é, ir contra a digamos, o que foi feito pelo governo sob pretexto de que ele deveria interferir. Se ele, se ele intervisse, seria muito pior. Entendo, eu entendo esse ponto. O meu, o meu ponto é o seguinte. É inegável que a gasolina tem. A, o petróleo, em geral, tem um papel estratégico para a nação ultra importante. Ele meio que decide muito sobre a inflação e, e também. E a, a gente está qualidade... quebrando não sei quantas semanas já deflação recorde. Não, tudo é, bem, é. tudo bem. Por Esse causa é muito tipo... dessas reduções de impostos também, inclusive. É Mas é, a questão é: a gente tem um mercado internacional de gasolina que é cartelizado ou seja eles que comandam a flutuação de preço do cartel do, do da gasolina não é uma flutuação natural de mercado é uma flutuação totalmente Só uh, a nível global artificial né? assim, sim é, é artificial comandada pelos grandes cartéis se o Brasil fica é, ele fala assim Petrobras sempre vai seguir o preço desses caras de certa forma, a gente está deixando de ter autonomia de controle estratégico do nosso combustível, do nosso recurso energético, para ceder aos interesses de um cartel. Mas, é, mas lá existe... vai você, então. Vai lá, tenta romper esse, esse laço econômico total ah. com esses caras que você fala que estão mandando. não, não existe não esse como. controle estratégico. Ah, eu não, né? Mas o Brasil talvez seja. Não, mas assim, não um tem, mais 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 forte, nenhum né? presidente consegue fazer um troço desse, entendeu? Sozinho. Não, se, se ele sem fizer, um apoio, ele quebra, ele quebra que ele a Petrobras. O que o governo tem que fazer com relação a isso é privatizar a Petrobras que é uma, um projeto para o segundo uhum. mandato do Bolsonaro é, na reeleição dele, se ele se, caso ele seja. reeleita. Não, não, não. Você quebra, a, você permite que empresas estrangeiras venham para competir com a Petrobras. Hum. Então tem que fazer um processo de privatização. Então você quebra o monopólio primeiro. Você quebra a, hoje tecnicamente não existe um monopólio, mas de direito, mas existe um monopólio de fato, porque a Petrobras ela vai ter é uma Acho que 80% do que é comercializado aqui no Brasil é ditado pela Petrobras, em termos de valor e preço de mercado. Então, quebrando o monopólio da Petrobras e permitindo, criando um ambiente regulatório onde essas empresas possam competir, aí você vai é, ter competição de preços. E isso é bom. Mas isso não é isso envolve que tem vender que a Petrobras, necessariamente. Isso envolve... A privatização envolve a venda, sim, sim. a retirada da União... Do, mas será que isso é inteligente jogo. mesmo, cara? É maravilhoso. E você, você não, é tem, libertário, medo, você não tem medo do cartel comprar a Petrobras e começar a decidir as políticas de preço não, da Porque nossa você gasolina. tem empresas americanas é. gigantescas que vão comercializar. Veja, não dá para gente. Se a gente quiser ser autossuficiente na, na produção, aí a gente tem que. São outros investimentos que têm que ser feitos, mas a gente precisa quebrar essa mania de achar que o Estado tem que ser sócio de empresa. Estado não tem que ser sócio de porcaria nenhuma. Bom, o Estado já é sócio S de todo mundo, né? Exato. É, Ele é, já é sócio isso, do isso, monarca isso. aqui. É, sim, é, é, é verdade. É isso aí. Eu Sem pago, você querer. Eu pago para o Estado todo mesmo uma grana Todo lá. mundo paga, então. É, e ninguém gosta. Sim. Então, é, não precisa você ter um cara lá, um burocrata de plantão, querendo falar como que você tem que... Ir. E, e sob esse pretexto, que é pretexto ciro-gomesiano. Ah, é estratégico para o país. Então, nós somos nacional desenvolvimentista mas é mentira que é, é estratégico. o estado tem que administrar ele não tem que ser dono de nada é tudo né? é estratégico é, até é. rede social então a partir daí eu vou criar uma rede social do estado brasileiro é com certeza eu não é. acho que é o... bom o estado social tinha que ter uma o... o estado tinha que ter uma rede social na minha opinião até porque como que ele vai promo ele pode. promover os serviços que a gente precisa que ele promova de um jeito digital? Mas ele digital, já tem a Globo, não precisa de uma rede, do, uma rede social do Estado. As <laughs> acho... fala rede social tipo Twitter, eu não, também eu... já tem Instagram, Instagram o Facebook já estão... Não, eu já digo uma comigo. rede social do tipo, pô, quero fazer minha carteira de identidade de novo. Eu vou lá, entro no app do, do, do Estado, clico dois botões e chego aqui não na tem... minha casa. Tá? Ah, mas esse processo de digitalização é pauta prioritária do governo, na, é, na nas, é, no, não... inclusive no Ministério da Economia. É, é uma coisa Para facilitar a vida não. das pessoas. É, isso é uma rede social, né? Que, querendo ah, que ou não, é a forma de você integrar é. serviço público de maneira digital para ficar mais fácil a vida do cidadão. Então o Estado tem que mas, ter uma rede mas social. Mas essa pauta já tem, mas não é uma rede social. É, é outra coisa. Você né? não vai twittar, oi? Eu acordei bem <laughs> hoje. Mas poderia, mas é, Bom uma, dia. é uma rede e a sociedade usa. Não eu entendi, e ela interage, entendi, mas você não é uma uma rede usa a rede social. social. Tipo, não é uma rede social. Não como... uma rede social ah, de aqui, a rede social é uma ampla. Mas... É sim, exato. É. Ah, isso aí vai mas, facilitar para o pessoal fazer um monte de O meu brasileiro já é malandro, né? Tipo, não é que o que ele tá falando. Liga, Monardi, vai... Monardi, vai... Os seus é, cortes assim. de você comunista estão me dando calafrios. <laughs> A gente viu Você outros. está me dando calafrios porque o que você está falando ah. é China. Na China, você anda na rua, tem câmera, sabendo onde você está, se você está atravessando na faixa ou não. É, cara, e se você, não, você não, não atravessa na faixa, não eu sou contra isso. Não, ele é contra. É. Mas, é, mas eu tô falando, essa é uma grande rede social. É que eu não gosto de chamar de rede social, sim. porque as pessoas vão confundir. É, exato. Mas Comba, é, um, é um big brother, é um grande irmão do Estado, uhum. olhando para é. você o tempo todo. Verdade. Calma lá. Eu não quero isso, não. Eu não, só quero eu um não. Estado desburocratizado. Eu também. Eu só quero uma porcariazinha lá. Com... Não tinha nem que ter dois números diferentes. Eu quero um número só. É um CPFzinho lá. E o Estado tem que saber o mínimo da minha vida. Eu quero ele longe. Sim, sim. E... Eu não quero ele tirando foto de mim na rua, o grande irmão. Bom, já sabendo gira, se né? eu atravessei. Já ah, tem câmera na rua pra Fora da faixa <laughs> ou não. Aqui no Brasil já tem câmera pra caralho na rua. Sim. Já vive isso aí. Não, <laughs> não mas acho que não tem esse acompanhamento. E não estamos na China. Esse acompanhamento de reconhecimento facial Cê que tem acha? na China. Na China é surreal. Ah, não. não, na China, igual a China, não. Mas na tem, China claro é que acreditar. tem. Você acha que a. Cara, todas as nossas re... informações são processadas por empresas americanas. Todos os nossos dados de informação telefônico são processados por empresas americanas. Não existe privacidade brasileira. A gente, por isso que o papel do Estado é importante, querendo ou não, entendeu? Porque se a gente tem uma dependência da infraestrutura internacional para telecomunicações, vocês podem ter certeza que eles nos vigiam, nos espionam. Então a, gente, a privacidade do brasileiro está entregue ao mundo internacional aí. Eles sabem exatamente tudo o que a gente faz aqui. Se a gente tem um Estado dominando isso. Protege a gente. A gente tem uma, um Estado que pode, pode nos proteger ou pode só vender nossas informações para o exterior também, de qualquer jeito. O Estado. <laughs> O problema aqui <laughs> dessa conversa é que eu tô entrando num looping ficar. da desesperança aqui. Eu tô querendo. Eu, eu escuto um porque porque o Monarca falar. O que tá defendendo que o Estado deve ter as nossas informações. Eu falo, não, o Monarca não. É que ele já tem as não, nossas informações. Não, tudo bem. É, é, é que não é. Como fala? Digitalizado. Não é nem que não é Talvez seja, a gente não sabe. Não, tá. Existe Mas, assim, já um processo de a nível digitalização. A internacional talvez seja. É, a gente não sabe. Gigantesco, inclusive. É, é um dos grandes feitos do governo federal desses últimos tempos também, porque. Reduziu a burocracia. Hoje você consegue abrir empresa com menos de um dia. Então, então é, é positivo que o Estado tenha certas ferramentas do mundo Sim, do não, empre, empreendedorismo. Seja, é, tipo, o Estado tem que ter um app não, bem, veja feito. bem Uma coisa é, regras de gestão e eficiência, tudo bem. Sim. Eu concordo. Agora, é, essa... Essa concepção de o Estado te acompanhar onde você está... Não, isso todo. é ruim, isso é ruim. Isso é tem... coisa de governo chinês é, comunista. Mas, ao mesmo tempo, pela, pela segurança, né? Regime é interessante você é, é, né, ter tipo, um uma pessoa sequestrada. Aqui não, tá meio em desuso o sequestro né no Brasil. Graças mas rola ainda, graças a Deus. Ainda, né? graças a Deus. É. Mas se tem uma criança sequestrada você tem esse nível de segurança que você acha que a gente tem, seria maravilhoso. O problema é que eles não usam para isso, Não, né? nem acho que a gente tem esse nível de segurança, é. entendeu? É mais para espionar em... N tipo, pra mandar tipo lá qualquer pro... ligação que você faz no celular, sem ser WhatsApp... Sim. Os caras estão ouvindo. Qualquer um. Eles estavam ouvindo a Dilma. Sim. Você acha que ele não está ouvindo todo mundo? Sim. Todos os brasileiros têm um grampo do, da, da NSA no telefone normal. Todos têm. Isso é a realidade, não é mentira. Entendeu? Então, eu acho que a gente tem que se preocupar com essas paradas. Eu, eu não quero tanta influência do mundo internacional no como não, a gente faz quer. as a gente coisas. Não, que... não, quer. A gente não quer. Ela... Por isso que a gente tem que ter um Estado forte. Esse é, esse é a merda, entendeu? Não, não, não. não, não. Então, como é que a gente impede... <laughs> Não, pera, são coisas. Ó. De... Oh, vamos lá. <laughs> que eu não falei nada depois. Um Estado Ficou enigmático. forte. Pera. <laughs> é, vai lá, vai tá lá, não. Vai não, você pera, melhor. por onde a gente, por onde a gente Pula começa? Pula nessa piscina cheia de espinhos. Vamos lá. Um Estado forte. Tô, tô devagando, tá? Claro. Teoricamente é diferente de um governo forte. Porque o governo forte o governo é transitório, certo? Sim, o sim. Estado é a força é, nacional, isso, de, é, de a controle. Máquina. é a máquina, isso. Uhum, então, por onde que a gente... Mas eu sou contra o governo forte. Eu sou contra a gente estar submisso a um governo. No fundo eu em acho. Em todos os sentidos. Minha uhum. cara Pietra. Que o que ele está falando? <laughs> não é um Estado forte. Vamos consertar aqui. São leis de proteção aos indivíduos. Estado. Fortes. Mas a lei, veja, calma. A lei não está empoderando o Estado. A lei está protegendo o indivíduo contra o próprio Estado. É, ela deveria ser para preciso... isso, né? Sim. Hoje que ela está você... outros... isso é, é, Essa teus. distinção tem que ficar muito clara. A gente tem uma Constituição que coloca no artigo 5º, antes de qualquer outra coisa, depois de falar da divisão dos poderes, da repartição dos poderes e da organização do, do Estado básica, fala dos direitos e garantias individuais. Uhum. Tem 78 incisos a respeito disso, até mal escrita, pessimamente escrita. Constituição tinha que ter cinco artigos, só. Concordo. E a Carta de é, Direitos é, no artigo 5 quinto bonitinha lá, o resto ó, legislação infraconstitucional, mas tudo bem. Quando você, então, para quê? a Constituição ela é feita para o cidadão também se proteger do Estado? A... O Celso Antônio Bandeira de Melo, que é um comunista de primeira linha, professor de direito que influenciou muitas gerações, né, lecionando direito administrativo, petista roxo, ele tem uma frase boa. Ah, ah, ele fala que o direito administrativo é a arma e o escudo do, do, do cidadão contra a administração. Mas eu gosto de usar isso para a Constituição. A Constituição é a arma e o escudo do cidadão. Ela é feita para preservar os seus direitos e garantias individuais. Então, eu quero ter essa norma posta e como uma linha definidora de a partir daqui Estado você não entra. É isso. E isso é por meio de uma norma. É proteger e você a norma do tem estado. que proteger você, você do Estado as, as, e de qualquer outra e entidade uns dos estatal, supranacional o que é, já é não isso. funciona há muito tempo aqui né aqui no Brasil considerando a intervenção dos, dos três passou. poderes um, então. é, é. democracia, é um democracia. mas é. eu, tipo então a gente reconhece que existe um papel no Estado em nos proteger dos outros Estados internacionais não, não, essa proteção dos três poderes é, você fala entre os três poderes entre si que formam o Estado que nos protege do. É Estado de direito. Agora, por exemplo, quando você fala de proteção contra é, agentes externos, a agentes externos aí, aí é muito difícil. Eu acho que talvez a gente entre numa questão você... moral, é. que é talvez o que, o que difere o conservadorismo do liberalismo. Porque o liberalismo ele vai defender o livre mercado no matter what. Uhum. Então, tipo assim, -se, ele vai avisar sempre só a maior economia, o maior tudo. O conservadorismo é, entra quando ele começa a ser guiado também pelas uhum. réguas morais uhum. pré-estabelecidas. Então, uh, vai o um exemplo mais básico. Não, não vamos abrir é, comércio com Cuba porque eles são regidos por um regime comunista, totalitário, que vai contra o que a gente considera que é o certo. Logo, não vão fazer essa intersecção né, de, de, de mercado. É, e isso faz mais sentido, tanto da gente para eles, quanto de fora para a gente. Entendeu? É uma proteção, mas é legada por uma régua moral. Que não tem a ver só com a questão financeira como um fim, entendeu? Então você, você acredita que tem um papel do Estado em nos proteger é, do externo? Eu não sou. Eu, assim, eu, eu defendo as liberdades individuais até o final. Inclusive, liberdade Mas como de expressão Estado... Mas... Eu colocaria, eu colocaria é... só a questão de sim, nós, com relação a outros países, temos que nos proteger, que isso. é o Estado Nacional. E você, isso te torna monarque, um ultranacionalista. Caralho. E eu quero que as pessoas persigam ele agora mas por conta é, disso. É, isso porque, é fascismo. Não, isso porque, é... Não, porque, <laughs> não, porque o nacionalismo é importante, sim. Exaltar os valores nacionais e exaltar o nosso Estado de Direito. Nesse sentido. Cuidado com isso. Não, não, mas eu tô falando no seguinte sentido: você. Você tem. Uah, o Bolsonaro é a retratação não, maior é, não, disso. Não, o patriotismo patria, é diferente. Pro... Então, mas pátria é diferente do nacionalismo. O nacionalismo não, não. vai por uma linha... Não, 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 é... não tem problema, não faz... tem problema. Não, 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 o isso daí é a criação. Não, a não isso é a criação de, de, de escola frankfurtiana também. Isso daí é a mesma coisa. Não, não, Sim, é tipo... sim, é... a galera Bom. pega qualquer pessoa que exalta valores nacionais, transforma nacionalismo demoniza nacionalismo, como porque, se fosse uma coisa porque ruim. Porque para o nacionalismo pra, é, virar um totalitarismo... É um passo, não, é um passo é uma linha tênue. Não, não, você é tá tanto cheio. Que o fascismo e o nazismo. O fascismo é construído com base no nacionalismo. Sim, exato. E o, o nazismo também. Então, por isso que é tão diferente do patriotismo. Não, que mas, aí é o, é o não, mas é, isso é distinção teórica. O nacionalismo, ele não tem. Você não pode ficar distrita a essa conceituação, porque daí você vai dar razão a toda essa pregação midiática de que o Trump era um nacionalista. Eles misturam as duas coisas. Hum. De propósito, entendeu? E, e não tem problema nenhum em ser nacionalista. Não, não tenha medo. Tipo, no, Quem... assim, no quesito proteção econômica. Não, porque não tem, a nada ver, não tem nada a ver com se, regime autoritário o ou totalitário. o nacionalista é aquele que ama a sua nação e quer ver ela bem... Ah, é, ponto. Isso é um... Tipo, não você pode ser um nacionalista... Ele não sendo um ditador, ok. você é, não, é. não quer ver a sua nação bem através de ferir os direitos individuais das pessoas e atacar o, outras pessoas de outros países... Ele pode ser um bom nacionalista, ele não tem essa premissa. É, é, é ele nunca anda sozinho, Sabe né? Que Depende você abre, a quais outros jornal, valores ele tá atrelado. Se abre o jornal: qualquer eleição de conservador nos, na Inglaterra, é, de primeiro-ministro, na Itália, eles falam que é ultranacionalista sim é um Eles jeito... não falam que é patriota. É, é o jeito Patriota de é uma pegada diferente. É, uma, é, é o mesmo. Tem mais a ver com a cultura, né? Com você enaltecer a cultura, o discurso. Os valores. Sim. Agora, você ser um nacionalista não tem nada de errado com isso. Nada de errado. Não, sim. Então, protecionismo. Protecionismo, é, esse né? Esse é o que é, é uma né? briga de foice. Nacional. China. A China faz dumping com os Estados Unidos durante 40 anos. Aí vai lá o Trump e fala: a gente vai acabar com esse negócio e as empresas estão é, indo para a China, a gente vai tributar vocês. Ele vai lá e desceu o pau, certo? E fez isso durante o, o mandato dele. Aí o pessoal fala: não, porque essa cultura nacionalista não é do liberal, não é do livre mercado. Só que não, pelo, é, uma é, briga, é uma briga é uma briga. Que a gente tem com a Europa também, a gente tem com a França. Entre duas, não só. A França usa como pretexto e subterfúgio a Amazônia uhum. para ganhar essa briga no, na, na ONU, na OMC. Mas você entende na por o que, M... que o liberalismo não é bom? Mas eu. eu Aquela eu... frase do Lavo, né? Atrás de todo liberal tem um. uma. Fala você a frase que eu sou menina. Uma pica comunista. Uma... <laughs> Sim. Por, por causa disso. Porque ele, ele ignora toda a questão moral. E visa só Muito libertário o, o, ignora isso também. A economia como um fim, né? O libertário, né? ele, um ele esquece que tem barreira alfandegária. Ele Liber, esquece que não, tem... Não, o, li, o liberal. Dante. Porque o, o liberal, ele vai acabar endossando as pautas ideológicas da esquerda. Entendeu? E ele vai ver sempre o, Sim, a questão financeira tem, como, tem, tem muito como libertário justificativa para tudo. que acredita no, que no livre é comércio e global. Você está acreditando que... em privatizar a Petrobras, porra? Sim, mas privatização é... Mas é, o Estado é, não precisa é, é ser dono de nada. Não, eu Isso. entendo que o Estado não precisa ser dono de nada, mas a gente não pode ignorar, e esse era o ponto, que existem poderes externos, organizados, com interesses na, no nosso Sim, território, lógico. e eles, uh, para a gente se defender deles, a gente precisa de um Estado forte. Porque eu, você aqui conversando com a Pietra, a gente não vai conseguir se defender dos Estados Unidos da CIA, do FBI. Sim. Não vai. Então a gente precisa ter um Estado forte. É uma, é uma necessidade de sobrevivência do mundo moderno. Quando você fala é Estado a... forte. Se você está falando em es, forças armadas fortes... Capacidade eu, de proteger a, a soberania do eu, territorial. Não, isso eu acho interessante. E mental. Isso não, mas é bem isso, conservador. Mas né, isso assim, tem a ver assim, com assim. forças armadas. Muito mais. Pega não. os Estados Unidos. O maior gasto que ele tem com servidor público são as forças armadas. Tem um motivo para isso. É mais de 1 um milhão e 300 mil É por isso que eles falam que o militarismo é, é a direita também, né? É. É porque as o país é, só é independente outra. se ele for forte. Se Concordo. Se, armado. Se, é, se, tipo, armar, se o cidadão puder ter arma... Por isso que não, é, não querem que o cidadão sim. tenha arma. Porque Exatamente. aí ele vai começar a ser ter mais Maro. direitos. Você porque... tem arma? Mano? Mas você tá vendo? A gente tá estava falando do conceito não de direita e esquerda. Quero, quero comprar. Olha a gente tá falando do conceito de direita esquerda. Você está vendo como a esquerda, barra Lula, PT... Estão muito mais alinhadas com tudo isso que você é contra, que é a, a isenção da nossa soberania, soberania nacional, do nacionalismo, do patriotismo, tudo, para poder se aliar a essas forças globais que você tanto está criticando. Hoje Por isso dia. que eu acho o Bolsonaro Sim. menos nocivo do que o Lula, porque Mas o Lula vai é claro, abraçar essa bandeira exatamente. internacional. Ele abranda é... muito, ele não quer falar que vai é... meter o 22 <laughs> no dia 30. Não, eu não vou, pior que eu não vou Vixe, votar. tenho uma votar. musiquinha. Ah, ele Vo... sai pela não tangente. Não vou votar. Eu entendo, posso falar uma coisa? Você está entendendo o que eu Eu entendo esquerda, você pelo situação. seguinte. Não, ah, não, não. É votinho só. Não, não. Mas essa mentalidade não, não, não é que pode, você agora o do Demberly. Uma... Ah, cara. É, não, eu vi o post do MBL que saiu. E eu, e eu entendo eu... que você tem amigos e você deve ser constrangido por amigos nesse sentido. Oprimido, por Oprimido, esses amigos. Oprimido, constrangido. Não, cara, eu, nem votei, eu nem votei no Kim. O teu amigo, o Marinho O Marinho tá no evento lá do Lula de apoio. Ele já caiu a máscara. Bom, a gente já falou do Mas eu falei. <laughs> é, que, é que, tipo, aquela hora eu uns nomes, nada a ver, pra ver o que dá. Eu, eu falei pra viralizar, vamos botar mais nomes. Acabou vai. de sair aqui o, o tweet ah, eu dele, gosto evento do André do... Marinho, já conversei com ele várias sim. vezes. Mas não, eu, como eu gosto de você, eu tô conversando, gosto de você. Não, eu, sim, sim. Eu, eu, não, eu não Gosto de tenho... dar e gosto de batata. Não, mas eu uma não coisa tenho, é fato. Eu não sou. fato Eu gosto de política mas eu não pertenço a grupos políticos. Não tem problema. Eu só acho sou. Eu acho sim. Você faz o que você quiser com o seu voto. Só me dando o Marco, só do Marco. Yes. <laughs> a gente é, é, esses lobos solitários, lobos Foi solitários, dia. opressores. É, é, para mim a, a mensagem que eu gosto é a seguinte: quem votar nulo, branco ou não votar, vai contribuir para a volta do Lula. Ponto. Essa Ponto. é a verdade uhum. hoje, porque Ele poderia não. Poderia votar no Lula, né? pode estar tá contribuindo para a volta do Bolsonaro também. Quem? Se o cara ia votar no Lula e deixou de votar? A esquerda é mais militante. Ah, não, a né? esquerda milita melhor. A esquerda teve um desempenho nesse primeiro turno igual ao segundo turno da eleição passada. Entendi. Então, eles, coloca... eles conseguiram carregar muita gente. E isso me causa espécie, porque o... o Lula não tem programa de governo, não abriu programa de governo, não abriu ministério. A gente sabe que ele está negociando um monte de acordo por fora, com o empresário, com a Globo, com um monte de pessoas, prometendo mundos e fundos de grana para esse pessoal. Tudo dinheiro público, tudo dinheiro do nosso imposto, que a gente hoje tem no BNDES, para pequeno empreendedor, pequeno empresário, isso Bolsonaro. Tudo que a gente fez em termos de revitalização das estatais, com a volta do Lula, vai cair no colo de gente que já foi presa. O todo, todo, pessoal todo do PT, secretário, diretor financeiro, tesoureiro, presidente, vice-presidente, o pessoal já foi tudo capa de jornal. De ir para a cadeia por escândalo de corrupção, fundo de pensão, petrolão, mensalão. Quer dizer, eles não sabem governar de outra forma. É por meio da corrupção. E daí entra naquela velha história de mulher de bandido, né? É. Você fala: Ah, ele mudou, ele tá mais bonitinho, hoje ah, volta agora a cho vai, ser vai voltar a chover picanha. E é uma bobagem isso daí. Porque nunca choveu picanha. Ah, Nossa, ah, essas retóricas estão ah, muito bizarras, é aliás, né? em relação à é educação. Tem em que relação ser muito trouxa, tudo. desculpa, pra acreditar numa barbaridade dessa. Não dá, Porque é uma na coisa época, de louco. Então, o índice de analfabetismo caiu mentira, cara. Só, sei lá, digitar, educação, analfabetismo Brasil 2010, você vai ver que era, tipo, 10 vezes pior do que tá. Entendeu? É incrível como os caras ficam martelando, aquela máxima nazista, né? Tipo, uma mentira contada mil vezes, é só, na verdade. E tá acontecendo isso, a gente tá vendo nos, nos, na frente dos nossos olhos. Isso acontecendo todos os dias, a mídia repetindo, jornalistas repetindo coisas sem embasamento nenhum. Quem se abstém desse processo eleitoral contribui para uma pessoa notoriamente nociva. O Bolsonaro, você pode ter um milhão de discordâncias dele, mas não tem escândalo estrutural de corrupção no governo, houve uma revitalização da economia em discrepância com todos os países do mundo que hoje enfrentam a recessão técnica, a inflação, o Brasil não está vivendo isso, graças à agenda econômica do Paulo Guedes, que o Bolsonaro abraçou. Você tem o Ministério da Infraestrutura também né, fazendo obra, inclusive sem grana, conseguiu entregar um monte de obra nesses últimos quatro anos. É, sabe, tem muita coisa boa acontecendo. E o grande problema é esse: como 90%, 95% da mídia corrupta, da imprensa, as pessoas elas caem na manchete. Ah, é porque eu não gosto do jeito que ele tweetou. Ai, ele o jeito é grosso. Que ele fala. É feio. E ele não fala nada demais. É. Que que o tipo, que, que o Bolsonaro falou nos últimos quatro anos que é demais? Acabou, porra! <laughs> o cara tá puto que um monte de jornalista desgraçado fica enchendo é. o saco dele, e daí ele vai lá, se destempera porque nunca existiu ativismo judicial como existe hoje no Brasil. É verdade. E daí o cara vai lá e fala: Prendendo Porra, meu, não aguento mais da, isso. Base... Chama o cara de canalha, e daí, é. daí agora. Ele é o vilão. Aí você não, vilaniza -se o cara. Genocida, eu acho nazista, que pegou mais é. foi, foi pela causa da vacina, né? Ele fala, é uma gripezinha. Cara, mas, é. mas aí é uma falava fala. isso. O, cara, o, é, o, qual, é Qual, qual é o senhorzinho lá da Globo? O. Qual? O Jairo? Não, qual não é Jairo? Ah, ah é, porque as retóricas foram, foram mudando, né? De acordo Sim. com os interesses da mídia também. Os então, no começo quiseram fazer carnaval. É, é, exatamente. Então, a, a, aí vem falar do isso, Bolsonaro, os caras quiseram fazer carnaval aqui em São Paulo. Quis eu saber, fui! Eu dei o carnaval, mas eu fui. Não, eu não gosto. Só para... Pra... Eu me empolguei. Pra... Deixa eu baixar a pressão. <laughs> Eu não tô nem falando com ele, eu tô falando com o um, um debatedor aqui, ilusório. Desculpa, Não, não, tá certo, não, tá se espontâneo. É, é, porque ficou muito descarada a má intenção da mídia quando ela começou a pivotar essas retóricas, entendeu? De acordo com o interesse do momento. Sim. De sim. acordo com o determinado político que ela tava defendendo. Então, se ela tava contra o Bolsonaro querendo endossar o Dória, ela falava do Fica em casa. Sim, né? sim. E, aí, e daí aí, tem o aquela... Bolsonaro sem ar fazendo Puta, falta de ar. Mas que aí cortam aquilo, o trecho né? dele não, e ó. ele tava falando do Mandetta que tinha instruído as pessoas a só ir no médico quando tivesse sentindo falta de ar. Exatamente. Sim, então tem... quer dizer, foram cara, recortes nunca de foi trechos. Ele não contra a vacina, cara. O cara, cara falar que não, você fez a mesma coisa comigo, aí. É, aí, é, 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 bem disso. Tá o que aconteceu? Só que daí passa é. na Globo, a, a de, de Eterno, a, a de Eterno. A de Eterno. Sim, que ele é o presidente é e essa a arma deles eles usaram, vão usar em intelectuais ungidos. Sim. É, o, o que fúria. me incomoda mais, a, a, a mídia, a gente já sabe que tá zoada, já tá corrompida, já tá assim. A é, gente, é, sim, mas a galera não. A galera não, mas o que me incomoda é ver intelectuais caindo nessa. Entendeu? Intelectuais da direita, teoricamente, <laughs> entrando nessa e endossando esse discurso. O cara fala assim: não, mas pera, tá errado. Você não é o cara que defende as liberdades, você não é o cara que. Ah, não, mas o cara. Entendeu? E aí embarca nessa. Isso é o mais preocupante, eu acho. Sabe o que o esgoto bolsonarista fez no dia 7 de setembro? Hum foi tirar foto com o Piperno, que ninguém, teoricamente, gosta, que debatia comigo todos os dias na Jovem Pan, porque, mesmo sem gostar dele, falava, pô, eu não gosto de você, mas você é um cara legal. E daí você vê retórica de, com todo respeito ao Luiz Felipe Pondé, falando, não, porque o esgoto do bolsonarismo... Você fala, cara, o esgo... que, que é o esgoto do bolsonarismo, cara pálida? É. Cadê esse esgoto do bolsonarismo? É é... Tem a Jovem Pan, a única é, empresa de comunicação que tem lá debatedor de direita, debatedor de esquerda, comentaristas, né? A redação mais de esquerda, normal como qualquer redação no Brasil. É, sem é todo mundo fala Jovem Pan é direita. Cara, não, a redação é majoritariamente esquerdista, né, Jovem é? Pan? Mas eles não assim, parecem, como a pelo menos as matérias. Só você cara. leu o GC? GC? Já não. leu o GC? Não, a não. A arte da semiótica, meu caro. Não, São sutilezas, às vezes eu tô lendo o TP, eu não sou mediadora, mas às vezes eu tô lendo todas e todos. Construção. Esquerda. Ah, é? Quem entendi, fa... É, entendi. claro. Não, e tem a maneira Não, como não e, tá a bem. e tá tudo bem. E tá tudo bem. Isso não Também. é um problema. Mas assim, tô... a gente tá falando que é o único que abre espaço pras não, duas. Mas ali, o que vai contra Globo, que todo... só tem esquerda e não tem direita, né? Não, eu acho que Só que, que, que eu tinha... vi a Globo ao contrário, se só tiver direitista lá, né? Na Juan Pan. Não. Viraria, não porque é não tá virando. o compromisso dos conservadores... É com a é verdade. verdade, não é com a militância das pautas se deles. Se acontecer alguma é. coisa que eu acho que coisa não é liberdade. verdade, você não, é, você não vai me ver defender de maneira tão efusiva que nem eu fiz agora. Não, eu, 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 eu... E não é porque eu estou perturbado ou com algum tipo de cegueira ideológica. É porque a gente até agora não apresentou, por exemplo, um fato que eu posso falar, pô, isso daí foi feio, é. isso daí não foi legal. Mas se tiver, eu vou falar. Agora, também tem uma questão de prioridade. Eu não vou ficar... É, como é que é? Tem aquele cara de direita que pega, assim, o jogo, no final do segundo tempo, tá 1 a 0 pro, pro adversário, daí o cara vira e fala: Não, mas é. Porque o Bolsonaro. E começa a elencar um monte de probleminhas. Então tem senso de proporção que muita gente não tem. Mas você acha é. que o Bolsonaro só teve probleminhas? Tipo, eu entendo que uh, ele é o melhor do que o Lula, tá ligado? Porque o Lula é o cara que. Literalmente saqueou o Brasil no maior esquema de, esquema de corrupção Sim. da história da América Latina, que quem sabe Sim. do mundo. Do mundo. É, então, não é um. Ocidental, pelo menos. Tipo, o Lula, é, na minha visão, é um mafioso Sim. histórico. É uma é. lenda. O Lula é uma é. lenda. Uma lenda na minha do visão. Mal. É. É, é tipo o Capone, esses, esses caras que vão se lembrar não, do não, O se rest, é, o Al Capone é da fichinha da história. perto do Lula. Tá. Então, o Bolsonaro é melhor. Mas se a gente olhar para o Brasil do Bolsonaro, ele não é um, Bra não é um Brasil. Moderno e não é um Brasil que tá é, crescendo ao ponto de competir de igual para igual no cara, mundo geopolítico Cara, a gente tá há quatro atualmente. anos com o Bolsonaro. Meu, o PT ficou. Vamos considerar, porque a gente esquerda, considera aqui que a esquerda aqui, né? a ficou desde o que ficaram 16 anos no poder, cara. É muito tempo. Imagina, daqui 16 é, é 14, 14 tem fora a FHC, Lula, né? É desculpa, é FHC. Esquerda, esquerda ainda. Teatro das Tesouras, nem né? sabe que tá todo mundo junto, mas é, cara não dá, não dá o sistema, a, a nossa burocracia não permita que nenhum milagre seja feito em quatro anos, ainda mais no mandato, né, gente teve, onde a gente teve dois anos de ficar em casa, né? De pandemia, de imagina, fora as questões globais, né? Guerra na Ucrânia e tal. Cara, é Você tem que se colocar é colocar no lugar dele. Impossível. Todo mundo que se colocar no lugar do Bolsonaro vai entender o que aconteceu nesses últimos quatro anos e não deixa de votar nele por causa disso, nunca. Porque você tem... É um cara que, como nunca na história do nosso país, teve um político, cargo majoritário, presidente da República, que comprou a briga contra a Globo. Me fala um. Ah, eu não sei. Não, não teve. Brizola? Brizola não comprou porcaria de briga nenhuma. Teve. Então, você pegou o maior player do mercado e falou, não vou abrir BNDES para você a verba da Secom ó eu vou dos 4 b e meio que tem eu vou só usar 400. vou enxugar essa porcaria aqui então você secou a fonte desse pessoal aí você vai é, e começa a, a empurrar uma agenda contra o sistema estatal eu não vou ficar dentro de estatal para para político, fazer o que quiser. Vamos revitalizar, Guedes. Vamos. Mas ele deu. Pra... Dizem que a Eletrobras não foi uma boa privatização. Foi né? uma ótima privatização. Toda privatização é boa, Pô, cara. O governo colocou não. quantos bi para dentro? Dar, não. Acho que foram 40 bi. Vou dar um exemplo de privatização. Não, peraí, calma lá. O governo colocou 40 bi da Petrobras, da Eletrobras. Como assim colocou? No caixa. 40 bilhões de reais. Mas, como que não foi bem sucedida? Mas é tipo, a privatização, se ela é boa ou não, não depende só da quantidade de grana que a gente recebe. Cara, é, mas é, aí é você um vai cair no papo de qualquer é esquerdista. Ah, valia 400, no... não valia 40. Não, não, não. Não, não tô é. falando nem do, de, de, em matéria é. de dinheiro. Não, eu tô não, não. Mas de... o sistema, a forma como funciona a coisa internamente é completamente diferente. Não dá para comparar. Eu já fui funcionária pública, eu já trabalhei no setor privado, no público, em tu... Cara, não dá para você comparar a má vontade de um funcionário público, e eu generalizo sim, porque tipo, eu vi como funciona o rolê, é, do, do sistema privado. Não dá. é outra forma a, o, o sistema público não te incentiva a ser um bom funcionário, independentemente da, da, do cargo que você exerça né, dentro da hierarquia. Entendo. Então, isso, por si só, já é uma grande desculpa para você querer que privatize. Porque, não, assim, eu... se der errado, tchau, lindo, você vai. E outra... Mas se mas é, é que... você fez merda, tchau. É que eu não estou falando contra a privatização aqui. Eu estou falando o seguinte. Existe... Privatizações e privatizações. Existe a maneira certa de você privatizar um ativo da, do Estado. E existe a maneira errada. E... Sim, se ele, Sim, se ele quisesse tá privatizar tá de qualquer jeito, teria MBL. A agenda hum. do MBL é... Ah, eles tiveram que fazer concessões. penduricalhos, Colocaram penduricalhos no processo de privatização. É ruim. Cara, a, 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 a teoria política da real política, né, da política da de nossa, de carne e osso, são diferentes. Você quer governar, você quer privatizar, você vai ter que fazer sim algumas concessões. Vai doer? Vai. Mas você tinha Rodrigo Maia jogando contra. Você tinha um monte de gente jogando contra no Congresso. Aí você tem uh, o, os tribunais jogando contra também. E a mídia jogando contra. E o TCU jogando contra. Você fala, ah, ser um órgão técnico, uma imagina. ova, uma ova, totalmente politizado, totalmente. com várias indicações de petista lá dentro também. Então, quando você tem que enfrentar esse aparato, assim, a maioria das pessoas desiste. Tem muita gente que se tivesse sido eleita que nem o Bolsonaro, teria renunciado já. É muita dor de cabeça. Deve ser, deve ser estressante pra Você cara. imagina, o cara não, não é corrupto, recebe um salário de 20 pau, 25 pau por mês, para aguentar isso? É, não, não parece pagar bem é, mesmo, não. Difamação, é. difamação diária. Fora, o que, que por minuto de difamação? Né? Sim. Então, quer é, dizer, e, e aqui eu não estou querendo, cara... eu não quero que fique parecendo que, ah, não, pô, o Marco Antônio é ultra bolsonarista. Não, eu estou hum. defendendo uma pessoa que está fazendo o que é certo, Sim. e ela tem que fazer concessão. Se você se coloca no lugar dele, você não ia conseguir, ou jogar o jogo, ou fazer hum. um centésimo do que ele fez. Tudo bem, mas. Por isso a... que a gente não tá nem entrando no âmbito que também deveria Por ser chapéu, muito caro, Por isso que o chapéu, conseguiu ser feito mesmo com guerra e mesmo com é, pandemia. É, mas em sempre. É na, na, no, no âmbito econômico, sem dúvida nenhuma, assim, é, para mim é, é uma não discussão o quão o Guedes foi genial. Agora. No âmbito ideológico e moral, a gente tá deixando. É, a gente tá se deixando relativizar por algo que deveria ser muito caro pra gente, que é a liberdade. O Bolsonaro. Bolsonaro nunca. Não vou falar nunca, mas assim, você acha que ele fica processando o cara que fala mal dele? bom, se ele fosse fazer isso, ele ia fazer isso o dia inteiro. Então você vê os que ele não usa já nem já fizeram bastante, né? Cara, vamos falar do Bolsonaro. Não são fi... O filho dele não é presidente. Pô, mas quem é é presidente é ele. que eles tem uma relação forte, né? Os três. Pô, mas ali. quem que não tem relação forte com o próprio filho? Com um a cabeça faz não, a vida. Não, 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 né? quem, quem, quem que não tem relação forte com o próprio filho? Ah, exatamente. Peraí, o Lula também tinha com o filho dele. Por que, que as pessoas não falam do Lulinha que é, começou falam, colhendo cocô de, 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 de elefante e virou bilionário? Não, não falam, cara. hoje Quem que você ouve é, falando eu do, do, do falar do Lula? Direito, mas deve ser mas muito eu mas muito de muita... longe, cara. É, muito longe, muito longe. A mídia não fala. A mídia não fala hoje do tá falando que Bolsonaro é canibal. Putz, é, então. Mas, mas, e faz uma... apologias, ô Tô falando sério, tem matéria, tem duas matérias. Tem duas, cara, tem milhares de matérias cara defende nesse sentido. A, é as liberdades como ninguém. E isso pode parecer supérfluo para as pessoas, mas é a régua moral mais importante para se ter nesse momento. Vamos falar da. Falei esses dias até ainda da. Cara, da Nicarágua. O Ortega subiu ao poder em 79. Ficou até 90, se não me engano. 90 e é pouco. Ficou um tempão fora do poder. Ele voltou em 2006 então essa história de que assim ah, o Lula ele não é comunista isso aí é teoria da conspiração da direita que ele vai estar um comunista exatamente o tutor de São Paulo era a teoria de cons da conspiração até outro dia aí descobriu se né aí o pessoal entendeu que era uma realidade que ele é assim um grupo é... Inaugurado por Fidel Fidel e Lula em 94, né, se não me engano. E ele tem como objetivo, sim, fortalecer as forças comunistas na América Latina. Ele foi criado para fortalecer o comunismo na América Latina depois da queda da União Soviética. Então, ele é uma realidade. A América Latina inteira está sendo pintada de vermelho. Você vê até aquele mapazinho. O PT fez, mesmo fez um sim. mapa né, dos países que já estão dominados pela esquerda. Então, quando Lula estava no poder, não existia todo esse quadro comunista governando os países daqui da, da América Latina. Agora, além dele já ter mais aliados no poder, ele já tem o. As mídias do lado dele, ele já tem o establishment, ele já tem é, as os universidades, bancos. os grandes bancos e em, então todo voltando, todo, nenhum comunista chega do dia para o pro outro. Nem, nem Lenin fez isso na revolução bolchevique. Existe todo um aparato uh, estratégico, um preparo. de exato, de engenharia, de engenharia social para que você consiga convencer as pessoas de que aquilo não é tão ruim. Isso é um nome bonito, né? Qual? Engenharia social. engenharia social é bom. Porque é, é, é verdade. É, é, você. Aí é, tipo, é, você vê aquela mãozinha, né? Tipo são assim. 69 você acha que... universidades federais, ah. com reitores, toda uma estrutura burocrática, aparato. Agora, imagina que 60 universidades federais são de reitores voltados para a esquerda. Não, não duvido. E a força disso? Até a econômica. É, tem algum, algumas mensagens aqui, alguma, alguns dados que mostram exatamente isso. Eles recebem em termos de recurso. O correspondente a é uma cidade de 300 a 500 mil habitantes, com 30 mil, 25 mil alunos, 20 mil alunos. Então, é poder. Grana é poder. Esse pessoal tem poder e status mas você acha o que a, a, o Globo é comunista, por exemplo? A Globo é dinheirista, é então, diferente. Então é. aí que eu quero entrar. É. Só que e isso é um abre quando você da é dinheirista. Então eu, tipo eu acho que a, a máquina é comunista. Eu acho que a máquina, a máquina é, é comunista. Não acho. Não, não. É não. Acho. Mas o, o, mas, não o, não o é melhor é discurso para você fazer ah. quando é progressista um é o progressismo. É, o é isso. É o pega a troxa. É o seguinte. eu a esquerda, que é o comunismo, é uma ferramenta Mas o para conseguir as coisas que eles querem. Então são duas coisas aqui. O progressista é uma ferramenta da esquerda, que é a relativização dos papéis na sociedade, da hierarquia, de tudo isso, inclusive da propriedade privada. O progressismo é a esquerda ideológica. Ele começa né, com aquela cortina de fumaça bonita, né, ideológica, de aceitação de tudo, né, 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 é, para que ele seja incutido aos poucos no, no imaginário, né, na, na consciência das pessoas. E aí, uma outra coisa que você está falando sobre o comunismo ser uma estratégia para um governo global... Aí a gente entra também naquela teoria dos três poderes, né? que hoje você tem é, comunismo é, soviético chinês, né, russo-chinês, é, os socialistas fabianos e o slum, que seriam três poderes que estão sempre brigando entre si, mas ao mesmo tempo tem dois sempre um do lado do outro, para que esses três poderes sempre estejam brigando e um dia um deles é ao seu poder né, do, do globo. Essa, essa é a teoria do, da nova ordem mundial. Entendi. Né? Mas, e, e ela faz sentido, porque você tem o comunismo avançando, mas aí eu já discordo porque o socialismo fabiano, que seriam esses metacapitalistas né, que seriam o, o terceiro poder uh, ele está junto com o comunismo mas ele, ele também, financia, ao mesmo tempo que ele financia o islam, ele, ele financia o comunismo então, é isso que eu... Isso que que eu tô... aí seriam os banqueiros, né? Tem então, assim. é isso que eu tô achando hoje em dia. É eu que não... ninguém tem como saber, nem como tem que travar não acho esse martelo. Que os entendeu? caras que estão no poder são ideológicos, mano. Eu não acho. Eu não, não, mas acho... eles querem grana. Mas eles usam é... a ideologia como instrumento. Exato, exatamente. Mas é, mas é então, isso. Então, o fundo é uma guerra, uma dominância por poder. É, é só... É basicamente... que, lindo, vai se em Cuba, dia... vê se tem parada gay em Cuba. Vê se na China tem empoderamento feminino. Não que... tenho, porque eles não precisam mais disso. Eles já dominaram. Então, Isso é só um instrumento ele... para o governo totalitário. O teatro das tesouras, ele fica só no nível esquerda? Claro. Você acha que uh... ele não está no nível direito uh... também? petismo? Ele está falando do bolso petismo. <laughs> O bolso petismo. <laughs> o bolso petismo. Mas... Como eu diria o, o Felipe Moura Brasil. Beijo, o... Felipe Moura é... Brasil. Mas não é... Não, não é o bolso petismo, é... É, é, é A retórica é essa. Tá, mas é tipo... É, é, esse reenquadramento que o pessoal tenta fazer é esse? Eu acho que a gente tem mas que... Mas é vim, falso? Eu não sei se é tão falso, eu acho que... É falso não, mas existem tenho estudiosos do globalismo que falam... Ah, eu não. não acredito. Não, não, globalismo... Não. Não, eu não quero nem não, entrar Não, que assim, nessa... tipo, o Bolsonaro seria uma das peças... Desse, né? Não, existe, não, isso é coisa existe. É, é aí é você vai pra é Débora de, de Barbosa e tal. cara Você acha que não é? Eu não acho que ele seja. Você acha que o Bolsonaro não tem podres? Cara, o não, peraí, podre peraí, peraí. dele, o de que novo, é o podre de dele? Sabe o que está acontecendo aqui? A gente está... Os bárbaros estão nos portões de Roma <laughs> e a gente está discutindo que vinho a gente vai tomar na hora do almoço. É o equivalente a isso. Você entendeu? A gente tem que ter noção de prioridades. Não, eu... Total. Eu, a gente... Os bárbaros aqui, né? Na minha mas metáfora Mas quem esdrúxula... os bárbaros lá? Quem patrocinou os bárbaros? O, o, o Bolsonaro patrocinou os bárbaros? Não, não é isso que eu tô falando. Pensa. Existe alguém... Existe uma oligarquia... Ah, não, Liga... Você está indo além, você está indo para a metacapitalista de novo. Sim, sim. É um papo que eu gosto até, mas eu entendo <laughs> eu que ele, ele foge um pouco do âmbito do, do que interessa agora. Eu entendo. É que agora vocês estão preocupados se um vai ganhar, mas ó, o que eu tô falando é, não importa, se o Bolsonaro ganhar, o Brasil ainda vai continuar indo pra merda. Sabe por quê? O Brasil não está indo para merda. O Brasil, ele está totalmente desposicionado geopoliticamente. Desposicionado é top. É. Né? Meus criadores de despioram. Está <laughs> mal posicionado geogra... é, geopoliticamente para o contexto de conflito que vai acontecer nos próximos anos. Você acha que o mundo está indo para um caminho melhor? Você acha que a Rússia vai desistir da Ucrânia, sair com as tropas e vai embora? Ou você acha que a OTAN vai falar: não, você fica aí na Ucrânia e ok? Não, nada disso vai acontecer. Você acha que a China não quer, não quer o poder em Taiwan? Você acha que não está Ele tá muito na acabando a hegemonia do, do, do mundo unipolarizado e a gente está vivendo uma mudança cíclica da dinâmica de poder no mundo todo? E isso vai causar distorções não, geopolíticas que vai é deixar o um ambiente político e econômico ultra complexo. E o Brasil Sim. é um país que os professores não sabem dar aula pela internet cara só não, que calma, se o Lula calma. entra ele entrega de bandeja o país nesse emaranhado. por isso que o Lula é pior e aí que já, Bolsonaro. Seria o horrível, Bolsonaro o Bolsonaro ele é a resistência ele é uma resistência uma piora falar... muito acelerada do país mas ele não é também uma proposta da gente começar a acordar lá. o Brasil não, mas para mas, essas não, ameaças não, não. Esses esses mas aqui, ao mesmo tempo a gente tem um pouco de síndrome de, de, de vira-lata de achar que a gente depende de outros países para alguma coisa o a Brasil gente é, dos é completamente Unidos. Ué? A gente a é total colônia. Unidos. Cara, total a gente tem. Ó, vamos vamos, vamos é, ir para um cenário catastrófico global. tá todo, todo mundo em guerra, todo mundo ferrado. O Brasil tem condições de gerar alimento para é, pra alimentar toda a população. Uhum. A gente tem condições em relação a, a tudo, praticamente, para se manter. Vamos vamo entrar na sua tá. analogia aí. Estamos é. num cenário de catástrofe Completo de guerra. Vocês é. piram muito. E, não, e o a Brasil? Gente, a gente tem um problema calma real. Calma que a gente, a gente vai chegar tem, nos robôs. A gente tem um câncer. Nos robôs que olhando fumam uma, um vape. Pra, não sei. Calma cês que cês a Não Vocês estão olhando para uma mão encravada daqui a 100 anos. Não, vamos, vamos deixar o câncer de lado só um pouquinho. Eu sei é um câncer, não, eu entendo. Vou Vou de... um não, tem um câncer. Tem um câncer aqui. Vocês estão. É né? tão... eu, eu entendi. que eu... eu adoro. Eu... Mas é que Débora eu acho que tem um câncer. A gente Existe um câncer. A gente está. A gente fala, ah, esse câncer aqui é feio. Amanhã ele pode voltar. Mas assim existe um câncer mas supondo que a o gente resto é ilação vence o câncer o bolsonaro ganhou vai supondo estamos vendo no mundo que o bolsonaro ganhou sim senhor ele ainda é um mundo caótico e com muitos desafios correto a vida é assim exato é, e tá ficando cada era pior é, era pior. Descordo. É. A já tecnologia é melhora muito. Meu. Já falei. Já, já. já não, era pior 100, 200 anos atrás. Eu... Ué, mas é, uh -uh. isso daí sim. Mas, mas o, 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 o marco, mundo pelo já Deus. melhor. Os, Os nossos, nossos avós, a nossa avó 10 anos passou anos por duas não. guerras mundiais. Ela queria para a época da Idade Média, pô. Eu não queria voltar. Eu considero não, o melhor não, dos não, cenários políticos. Vamos pousar a nave. traz a nave. Pousa essa nave. Assim... Vai. Não, ó, o ponto é o seguinte. O ponto é o seguinte. Ó, existe <laughs> um contexto geopolítico. Sim. e Ele tá ficando é. cada vez mais uh, em crise. A gente discorda que tá cada vez mais em crise geopolítica, não. É que é que a Eu nossa discordo. história ela é assim. Ela não, ela não tá assim. Ela é assim, né? Depende. Sim, e a gente tá num momento de baixa agora, num momento de desafio. Uh, se você, se você, se você pegar. A quê? É, em relação a quê? O, se você tem pegar. menos pessoas passando morte é, fome. Desde que as pessoas... Tá, mas é que se explodiu uma guerra nuclear, meu irmão. É que se, é né? Que você tá é se de, de, de vacinação Então, mas é se esse. vier uma invasão alienígena, se estourar uma gripe espanhola. A é que, é a, espanhol, tipo, é que assim. a guerra nuclear não é mais uma invasão alienígena. Não. Não é, é Bem, mais Ela é mais coisa palpável do não que uma invasão alienígena. Distante. Beleza. Exato. Mas se os tá robôs tá dominarem, você si, entende? Então, mas cada um está muito distante. Cara, a Ucrânia e a Rússia está perdendo a guerra na Ucrânia, certo? Está perdendo território. A contraofensiva ucraniana está ganhando território em cima da Rússia. O Putin não pode perder. Ele não pode perder. Se ele perder, ele morre. Fora que a, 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 geopoliticamente a Rússia vai virar pária e vai ser totalmente isolada e eles vão se fuder muito nas próximas décadas. E isso não pode ser uma realidade para a Rússia. Então, ele tem um ultra incentivo de ganhar essa guerra. A OTAN é mais forte do que a, que a Rússia. Só que eles também não podem perder, porque eles não podem deixar um mundo geopolítico onde é ok um país invadir um outro país, sendo que não é da OTAN. Só a OTAN certo. pode invadir o país. Entendeu? E, então, um não vai ceder o outro. E os dois têm bomba atômica. E a gente está chegando num momento onde o Putin não tem outra escolha a não ser usar medidas drásticas. Monarque. Respira comigo um pouquinho. Junto. Não, não. Bem pensa dormido, aqui. bem dormido. Eu acho que você está sofrendo por antecipação. Pode ser. É. E, e eu quero que você sofra dores reais, não dores ilusórias. Uau! É verdade, mas esse é o meu ponto. Quando eu falo. A dor real que a gente está vivendo hoje é a iminência desse processo eleitoral. É porque a nossa prioridade é essa. A curto prazo, sim. A, Eu entendo vocês dois. A médio e longo prazo, hum. a, uma vitória do Lula vai ser péssima para o país em todos os sentidos. Você já foi perseguido na cultura de cancelamento. Isso. Existe uma grande possibilidade de regulação dos meios de comunicação, inclusive na internet. Então, quer dizer. É, você vai ter ah, não só a perda de credibilidade que hoje nunca teve tão baixa a credibilidade e a confiança da população no Supremo Tribunal Federal isso daí então vai a gente vai se esvaziar completamente e outra a, aquele negócio de virar para os filhos que justo falou muito bem é muita gente já falava isso antes mas você fala, poxa olha olha o que olha o que está acontecendo né na nossa história é, é, uma, é você consagrar a imoralidade então isso para mim são Consaguar dores reais, perfeito. Mas é, são dores reais, porque é. É, isso vai acontecer. Perfeito. Pode acontecer dia 31. Mas você acha que se o Bolsonaro ganhar, o Supremo vai uh, baixar a bola e a censura vai acabar e a gente vai viver no mundo Vamos do lá. Baia, a perfeição? O Supremo você tem Senado. Senado forte de base. Muito forte. A tendência com o Senado forte é sim. A barrar o medidas início, ditatoriais. Não só barrar medidas ditatoriais, mas chamar a responsabilidade, de ministros, do Supremo Tribunal Federal, que abusaram uhum. da lei e da Constituição. É porque só abusaram porque o, cenário, o Senado endossou, né? O Pacheco lá é, é capturado pelo, pelo Supremo Tribunal mas Federal. Ainda tem muito, eles têm ainda muito influência no Senado, né? Com uma base, é, com uma base, uma base de senadores, inclusive, com uma renovação grande que teve agora. A gente está falando de 27 senadores. 22 senadores dos 27 são novos. Ou seja, não estavam no Senado. Isso é ótimo, porque uhum. necessariamente remete ao fato deles de não terem processos no Supremo Tribunal Federal. Não existe rabo pre, famoso rabo chantagem que pode ser realizada lá entre eles. Uhum. Então, isso é ótimo. Então, a, a grande perspectiva que a gente tem é de um impeachment de ministro. Bolsonaro ainda vai nomear mais dois ministros. Talvez você tenha impeachment de mais de um ministro. Porque você tem Barroso, você tem Faquinha abusando, você tem Alexandre de Moraes. É todos, então, né, praticamente. <laughs> é, então não tem, né? <laughs> Então quando você tem é, uma conjuntura dessa, o cenário é bom, é positivo para você acabar com o ativismo e passar daí a rodo uma reforma constitucional também. E tirar poder do Supremo Tribunal Federal. O Supremo tem muito poder, porque a Constituição uhum. é muito ambígua. A última é uma palavra é deles, ampla, né? Muito Sim, mas você acha que isso vai acontecer de verdade? Eu, sinceramente, Cara, enxergo isso como uma grande reforma que pode ser realizada se, pelo Lula. A direita pelo Congresso. Tá Independentemente do Lula ganhar ou não, mas assim, já, já tá. Já deveria estar muito otimista pelo cenário legislativo que a gente tem hoje. O Senado e. É, vocês estão com a maioria. A direita está com a maioria, né? você bem que será que é direita mesmo? Porque política é foda, né? Sempre vai ter gente que vai pular do barco. É. Isso sempre vai ter. E. O, então, é. é Cara, espero que você esteja certo. Realmente, uh, ter mudado o cenário. Lula eleito, isso não acontece. Com certeza. Ou talvez aconteça, porque o Senado ainda vai estar lá. Não, mas não consegue. Não consegue ter articulação entre executivo e Senado. O Senado vai ainda fiscalizar o executivo. A vida dele vai ser muito mais difícil. Mas aí, ao mesmo tempo, o custo da chantagem que ele vai realizar com os seus opositores, aqueles que pulam do barco, vai ser mais alto. Então, sempre tem gente que pula do barco. Gente do centrão que tá hoje com Bolsonaro vai, vai embarcar nessa, é. vai virar presidente de estatal, vai é colocar apadrinhado lá na estatal, vai meter a mão, vai roubar como nunca roubou antes na vida, porque daí o Lula ele vai jogar em. ele vai tentar, como ele fala no discurso dele, né? Trazer a paz para o país, porque o país não está em paz, Monarque. Bom, realmente não tá. O que, que é a paz, né? Não, eu acho que tá. O país está em paz? Que, que, que falta de paz que você vê diminuímos o número de homicídios Quando... diminuímos o número de assalto em banco diminuímo Bom, um, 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 diminuímos o número de violência geral só o em fato geral. de ter 40 mil mortes que mesmo diminuindo a gente ainda tem por ah, ano sim, mas não disparou, é um pior de paz né? no mas país despe... é mas, mas, então, mas no PT tinha quase 70 mil não, tudo né? bem ainda não era um caso de paz lá também é, então... <laughs> não <tudo bem. risos> mas, mas a tendência a, a é ir é, piorando é, né segurança pública muito é. séria está é, correta é e tem que diminuir mas assim os números são bons Bolsonaro entra também com uma. Flexibilização a... do armamento também ajudar, vai ajudar. Flexibilização do, da, da, do porte e posse de arma. Você tem também a, a redução da maioridade penal, que é uma pauta do Isso. Bolsonaro. Pega o capitão Derritte, deputado federal eleito super bem aqui em São Paulo. Ele tem a pauta também para acabar com a progressão é, de regime <coughs> é, no sistema penal, o no sistema carcerário. De essas coisas a ideia já né? foi, já acabou. Já, já? Já. Só, tô, tô super e agora você tem uh, uma. Ah, você vai acabar com a progressão. Seguinte, o cara pegou 30 anos, regime fechado, 30 anos regime fechado. Porque eu é já Pode palhaçada. se comportar igual o cara um príncipe, né? Fica lá. Sim, sim, mas por que isso não passou? Bom, não passou porque o Porque um... é, então, a cultura Foucaultiana da esquerda é de passar a mão na cabeça de bandido. Exatamente. Márcia Tiburi, um monte de apologista da esquerda, hum. só passa a mão na cabeça do bandido, ele é vítima da sociedade. Mas ele é do não Rosário, é, né? ele não tem responsabilidade sobre os atos dele. Ele é só vítima do sistema opressor capitalista. capitalista. Sim, sim, eu concordo ah. que esse pensamento não faz sentido nenhum, apesar de que a gente tem que entender que a gente vive numa sociedade onde o estado fode todo mundo mesmo e tem muita gente que é que é o pelo estado. estado, estado né? as pessoas. Não, eu concordo que deveria existir menos estado. Uh -huh. Mas é o estado que ferra as pessoas ou as pessoas que estão com estado a moral ferra zoada as pessoas, também, né? E as pessoas estão com moral zoada, os dois, eu acho, mas o estado ferra as pessoas. Mas as pessoas O estado têm já me ferrou, tá ligado? Então, eu não mas posso você que me por forma aí o estado de forma estado ferrou. Não, não. Você não, aí, de que aí forma não, não, não. não. Então, pronto. É, né? Exatamente. Tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Mas é que eu sempre uma, uma educação boa, uma condição boa tal. Né? Não, eu, não mas, mas você se imagina numa condição. Por que, que você vai numa comunidade, numa favela, é, e tem gente que rouba e tem gente que não rouba? Tem gente que entra no crime organizado e tem gente que vai para a igreja. Por quê? E ah, a maioria vai para a igreja? Não, eu, é? eu acho que é, existir um ambiente precário na, na vida da pessoa não significa que ela com certeza vai ir para o caminho errado da, da, da coisa. Mas eu, eu acho que no mundo onde o ambiente é muito bom e positivo, só tem bons exemplos, todo mundo come, eu acho que a tendência é, que é que você ter existe. uma população menos criminosa. Não existe assim. esse mundo onde todo mundo come. Nunca existiu isso na nossa história. Não, tem partes país do mundo do que mundo mundo todo mundo come, né? Aonde? Não, assim, tá, partes todo de mundo de come... Estão países... falando de sobrevivência ou de viver bem, né? Tem tipo, partes que sobreviver... todo mundo vive bem. É, mas esse pessoal que cara... assalta e mata não está preocupado com isso pessoal que assalta e mata quer status. O ladrão de carteira, o batedor de carteira, o cara que rouba bem. uma banana na feira, não é o cara que, que tá no narcotráfico. É, a gente não tá falando aqui de furto é, famélico. É. A gente tá falando de Mas, crime. Mas, né, tem muito traficantezinho que cara, só quer é que roubar grana. uma banana. É status. Ele não quer... Não, ele, tem muita é, gente que quer... É, ele é, ele quer status, poder. ele não quer ser estagiário. Sim. Ele não quer trabalhar. Ele quer roubar. Mas aqui plantar maconha, mais trabalho, Ele quer entrar pro crime organizado e ascender no crime organizado. Aham. Ele quer status. Ele quer poder... É que você está ele... falando de traficante de crime organizado, é que tem eu também. Não, é que, mas é que, qualquer cara é que, que rola. Em qualquer e mata, comunidade. É um cara que a, não tem. O crime sistêmico, é organizado, ele, ele acaba com o, o, o batedor de carteira que está fora do crime, entendeu? Claro, eu pensei claro. que então, a gente ia falar tanto sobre crime. É, né? Que mas coisa doida. deu uma pivotada legal. Deu. Mas, não, mas não eu um... eu estou adorando. Não, tudo essa, é. essa história retórica do. Faz todo sentido isso que o Marco Antônio está falando, e eu vou te dar um exemplo um pouco fora, mas que, que vocês vão entender a analogia a analogia é porque está dentro uh, eu trabalhei no sistema carcerário em São Paulo e aí eu lembro que uma das minhas primeiras head é, piladas assim, em relação às mentiras que a mídia conta era essa história de que as mulheres eram presas porque elas sempre. É, 90% das mulheres no sistema carcerário, na verdade, tinham arrogado para si crimes ou dos maridos ou dos filhos, ou sempre um macho opressor que ferrou ela até nessa hora. Então, tadinha, veja esta bandida que virtuosa, né? Ela só tá lá porque ela ficou com pena um do bandido. filhinho. Né? Bom, e como eu trabalhava lá, eu estava duas vezes por semana lá em Tremembé, né? no Butantan, na. na... Na, do capital, que era o Icandiru. E eu conversava com essas mulheres. E eu comecei a ficar curiosa. De, né, a, eu lia essas coisas e falava... Mas não é possível. Comecei a conversar muito com essas mulheres. Te falo que, assim... De é, 300 mulheres que eu conversei em um ano e meio... Nunca eu ouvi uma que estivesse lá. Porque... Estivesse cumprindo uma pena de um crime que ela não cumpriu. Era sempre essa história: eu queria poder, ah, eu, porque eu resolvi namorar o cara do tráfico. Ah, mas por quê? Você queria grana? Também, mas era o cara poderosão, poderosão do, do, do crime, do morro. Isso faz sentido em todos os âmbitos, tá? Mas sociológicos, né? Você tá ali numa. E ela sabia que um se ecossistema, metendo, né? uma comunidade, onde quem tá com o mais forte, mais rico, mais poderoso, tem também a maior proteção, mas tem também a ânsia por poder. A gente não pode. Né? Uma coisa não está desvinculada da outra. Você entende? Então, mas ela nunca não ela nunca estava lá sem cumprir um, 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 um crime. Claro, claro. Então, é essa retórica, e isso vale para tudo? Mas vocês não discordam que depende muito do ambiente onde você é criado, isso vai favorecer se você ter tendências violentas ou não? É... Ou não? Você discorda disso? Que a sua não, criação, não, não. a influencia. cultura sempre influencia. A, a cultura sim, sempre sim, vai influenciar. E a criação dos pais também? Criação dos criação pais, dos religião, pais. isso sim. sempre vai influenciar. Com certeza. Então é por isso que 99% de pessoas que estão numa situação não de miséria, mas vivendo em é, favela, etc., vão é, optar por uma vida honesta, uma vida digna e vão tentar ascender pela maneira correta, da maneira, da maneira adequada, sem cometer crime. E sempre vai ter um, um percentual de pessoas que entram na cultura do crime. E cria-se sim uma cultura é, de crime. É, é porque é, de novo, é uma coisa que se retroalimenta. Tipo, para o crime sim. organizado, você estar no sistema carcerário não te impede de executar, de continuar atuando dentro do crime. É lá onde você então, se forma Então, é uma passagem. Exato, você se forma, mas assim, você está lá, faz parte do, do ciclo. É ciclico. É você é preso, no solto, preso, solto. E não aqui não no é um problema Brasil, estar preso. O cara não fica 30 anos preso. Mas é. Então, é uma condição de merda. Ele por fica, isso que. Né? Cara, isso, ó, te falo, tudo, em mas... São Paulo, ó, não, não confunda o sistema carcerário daqui com esses que a gente vê no jornal Rondônia. lá do, do, de Rondônia, da Amazônia. Cara, o sistema carcerário de São Paulo não deixa a desejar para nenhum tipo, internacional. Te falo que eu estive lá, trabalhei lá cara todo mundo tem cama todo mundo tem comida todo mundo tem custo de tudo tem trabalho é assim é uma coisa que ó, pelo menos, longe de mim né mas assim é, não é esse desespero que a gente vê aí no, no jornal entendeu alardeando esses, esses esquemas do dessas cidades é mais que tem os caras né tem a bom exemplo de prisão mas tem é um mas bem eu bem acho que, que a maior peso. a maior parte delas não é isso aí que a gente vê na tv entendeu não eu, eu entendo Repórter. mas é o único ponto o é, é o <laughs> é, o único ponto aqui é que tipo eu eu sei que não é Tadinho do bandidinho que matou por um celular, tá ligado? Não é para ficar com o dó do cara, mas é esse discurso da esquerda, do vítima da sociedade, tem um, um fundamento, né? Tem uma raiz. E a raiz é: o mundo é injusto. O mundo é injusto. Mas ele sempre Dependendo foi. de onde você nascer, a sua vida vai ser pior ou melhor. A verdade é mas essa. Bem-vindo ao mundo. Mas, é, bem-vindo ao mundo. Ele é injusto. Agora, é. a injustiça do mundo não justifica a forma como você vai lidar com os seus problemas. Claro, claro. E aí que entra a moral. E sempre vai e aí ter entra justiça. o caráter, mas E sempre vai ter é o um cara que vai se dar muito bem, violando todas as regras, e tá Exa tudo certo, vis-à-vis -vis Lula. Não é? Sim, sim, sim. A gente sim. não tá falando disso, em essência? Sim. Um cara que rouba, que estrutura um esquema gigantesco de corrupção, e hoje é candidato a presidente. Quer dizer, Cara, quer é... coisa mais triste do que isso? Não, isso é triste. Para gente é estar tá assim, falando você agora... você justificar... É, agora, isso daí vai ser um... o quê? Isso é um belo exemplo para qualquer bandido. Ele não Olha é vítima só da que sociedade, legal. né? Olha só que legal. Dá para dá fazer tudo de errado. E eu ainda vou receber o voto popular. É verdade. Exatamente. É a história é do, da cultura do crime compensa. Pô. Mas para mim, você, você é... falar que um bandido... é tá roubando porque o sistema capitalista opressor desfavorece ele é equivalente a você falar que o um estuprador estuprou porque estava em, em celibato claro, você claro claro então mas não faz sentido não, não porque um... é isso que difere nós dos mas, animais e claro. é o maior motor de retirada das pessoas da extrema miséria e da pobreza é o capitalismo mas é o livre mercado uma mãe com fome rouba fralda na, na farmácia é um roubo certo é um roubo depende é furto Cara, ou roubo é Arroba é como armada isso. O Brasil tem jurisprudência falando que tudo isso daí é furto famélico. Eles ainda misturam conceitos. Famélico você furta por fome, né? que é uma coisa muito incomum, inclusive, de acontecer aqui no Brasil. Aí tem alguns casos que são processados, que são mandados e passam por todo o sistema processual e judiciário brasileiro, mas aí uh, tem jurisprudência, bastante decisão judicial, falando que ah, desodorante também. Ah, fralda também. Então quer dizer isso daí já não é, é, é um não debate já na área jurídica. Então mas é um eu não abre porta é... para aquele outro esquema nos no Estados Unidos né que assim você tem um mínimo para roubar assim até 800 dólares é você não é preso. Tem que é um tapa na, na cara. Você depois... é, tá ent entende lá. quando você começa a relativizar o que é roubo o que é furto que eu, eu entendo que existe na nossa legislação mas eu não concordo você vai você vai não. calhar num troço é. desse. Eu entendo, mas, tipo, Teoria das janelas quebradas. Você... você tem que pegar qualquer ato delituoso e punir com a severidade da lei. Porque é, senão exatamente. você começa a flexibilizar tudo, exatamente. aí vira uma várzea. A Califórnia é. e vários estados americanos que começaram a flexibilizar tudo estão sofrendo luring lá, que é a invasão das pessoas com sacola. E assim, sem o menor pudor. Segurança não faz nada. É uma loucura. Você tá vendo os vídeos, não? Não, não. Esses aí? É, é inacreditável. E até porque eu te falo, cara, por incrível que pareça, a nossa sociedade, também por ser majoritariamente cristã, Duvido que uma mãe hoje que não tenha fralda ou comida não vá bater na porta de uma igreja ou, um, ou do que quer que seja tem vários lugares de uma entidade filantrópica ou religiosa e não consiga isso, entendeu? Não, eu entendo. Mas ah, o ponto que eu estava querendo dizer é o seguinte. É, existem casos onde pessoas cometem crimes que a gente... Ah, Acha justificável, entendeu? Por exemplo, se. A gente é muita gente. Não, eu, não, eu, não, eu, eu, ente eu entendo que se uma tá mãe roubar com mão... uma comida para o filho eu, é diferente que do uma. Se você vê é, uma, lá, uma é... pessoa em um estado de calamidade pessoal, aí você vê ela roubando uma, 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 uma garrafa d'água e um, umas bolachas. Você vai, você acha que o, o certo da sociedade é ver isso acontecendo? Fala assim: ó, roubou uma bolacha e uma borracha. É crime isso aí. Cadeia para você. Porque roubar envolve é. um... Mas é furto, é crime. A questão tá, moral. você tá falando furto. Tá, é, é. Vamos pegar essa pessoa e colocar na cadeia quatro anos porque ela roubou um pedaço. Tipo, isso parece justo para vocês? Não é. Mas é não parece eu pra mim. Isso entendeu? não acontece mais há uns é. 30 anos. Acontece, claro que acontece, cara. Cara, não, tanto bandido todos que solto... Que passam, acha que faz 30 que anos que vai... ninguém rouba comida no mercado eu porque todos, tava com fome. Todos que passam pelo sistema... Mas, mas por vários São... É, vários as decisões judiciais são favoráveis a pessoa que cometeu o furto. E a pessoa ela não vai é presa, ela não é detida muitas vezes, tem uma série Não é, não é, mas isso não, não é não essa, essa perseguição mas, toda. Ó, e outra pelo... coisa, esse é o típico exemplo do professor de direito penal processual penal, que é um baita de um demagogo e que vai só trazer esse lado da história, falar, que é, exceção. É, é o mesmo professor que é fala exceção. que o, o sistema judiciário é racista estruturalmente. Não, claro, mas esse nem é meu ponto. O meu ponto é que existe Uh, um, pro, um processo racional onde a gente avalia um crime e julga a condição pelo qual esse crime foi feito e, e ver se ele foi cometido justifica justificadamente. Ou seja, a gente entende que existem seres humanos, que eles estão em condições desfavoráveis e que nessas condições, certas coisas que a gente não faria em condições normais... Pra gente, pra, um, pra pessoa Será? normal, parece justificar. Cadê? Eu não ia achar, eu hoje, não ia ficar bravo com o cara. A hoje você tem um, um, um zilhão de programas sociais. Fome, cara. cara, você tem. Eu Quanto que é o Bolsa. o Bolsa não, o auxílio, é... Chega para todo mundo, tem gente Cara, invisível. mas assim, você... mas você pode ir pra porta de qualquer restaurante que você vai conseguir. Assim, de, de falta de comida, eu acho que é muito difícil você morrer no Brasil. Você vai pra porta de qualquer restaurante, qualquer boteco, você consegue um prato de comida. Então isso é o pessoas morrem por pra... de fome no Brasil todo ano, eu não sei. Não, não. Esse Cara, número nem tem. Não, não tem, Esquece. não tem. Bom, alguém deve ter ouvido de, de fome assim, no dizer... Não, no Brasil. alguém pode ser. É, mas não é não, coisa africana, nome, né? as pessoas não morrem de é, de uma inanição sistêmica como Busca tem nos países da África comunistas, gente. Não, fome. não vai pegar fake news. Meu, aí, com, já, eu já vê, aviso vê, de antemão. ver quando as pessoas em Cuba morrem, é, vai por aí sim, lá, morrem, Brasil, na Nicarágua, na Venezuela. Você acredita que 33 milhões de brasileiros passam fome no Brasil? Não. É Você acredita também em unicórnio Você acredita Exatamente. em disco voador Aí você acredita em qualquer coisa Pô, o Brasil não é tá, um não puta dá. país pica, né? Eu acredito que a gente passa fome aqui O número de Cara, a, é, número de moradores de rua Só pra você ter uma ideia É estimado entre disso. um milhão e meio, dois milhões de pessoas é gente No máximo, extrapolado Extrapolado no máximo esse número Porque os oficiais dá menos de um milhão Aí você pega, por exemplo O 33 milhões de brasileiros Aí você vai ver quem conduziu o estudo Sabe, a gente tem que abrir o olho. É. Foram feitas com 12 mil famílias. O cara da assistência social que se vende lá como um rei. É o, que... o, o, e... o cara que vai salvar a vida da pessoa, vem lá com aquele papo, pergunta é. pra pessoa. Eu falo assim, que o tá monárquo. com o E, que e é mais isso eu te chapante. falo aí com lugar de ah. fala. Não tô falando do Brasil, tô falando de São Paulo, que foi onde eu, onde eu vi, com os meus olhos. Eu tava lá, eu trabalhei lá. Os CTAs, aqui de São Paulo, que são os centros de acolhida para pessoas em situação de rua, para mendigos, como você queira chamar, é, eles têm vagas. E as pessoas não vão. Eu trabalhei nesse centro de acolhida, junto com a Arca com o Sabará. Muito, cara, muito mendigo é... prefere ficar na rua. Exato. Você tem lá cama, você tem comida, você tem chuveiro. Eles ficam vazios em determinadas épocas rotina, do ano. Né? É. Isso. Os caras, muitas vezes, não querem ficar lá. Você falou invisível. Tem mais invisível que mendigo? É o, maior, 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 o cara mais invisível que tem, pelo menos nas é. grandes metrópoles. É, é, que o Brasil mas, é grandão, né? Tem muita falando, gente que não Não tô falando do... que todo mundo escolhe ficar na Pará, rua mas tá aí você pega, por exemplo, a política do Bolsonaro de oferecer para o pessoal que estava é, no processo de regularização fundiária 400 mil títulos, inclusive com um monte de Exato. benefícios para a pessoa produzir Exato. na terra, vender para o mercado local, ganhar dinheiro da prefeitura que compra do mercado local, inclusive deles. Quer dizer, é. cadê? Cadê os 33 milhões que eu não estou vendo? Bom, pra mim é difícil ver porque eu não saio de casa, né? Então, eu não consigo ter fisicamente essa Você presença. Você tem noção que o Lula falou no, no Entre Atos, naquele... Cara, tem números de na 116 naquele... 16 milhões de famílias. Esse eu não acredito. De não, 116. foi o que o Ciro Sempre usou. É impossível. Esse foi que impossível, de era metade da população é, brasileira acredito de é, conhecer, é morrendo de Monarco, fome. Eu teria que conhecer pelo menos né? alguém morrendo de fome. isso é tudo engana Metade trouxa. da população Cara, tá É tudo engana Esquece, isso é uma bobagem. De novo, aí você vai na essência do estudo. Foram pesquisas feitas com acho que 12 mil famílias, 12 mil pessoas. Aí você vai ver quem produziu o estudo. Só militante, gente é. da Oxfam. Sabe o que a Oxfam defende? É, tem uma entidade e tem a Oxfam também que apoiou e tal. A Oxfam defende que desigual... a gente tem que combater a desigualdade hum. é social, é econômica. É a gente perguntar a desigualdade. Agora, é Agora, que ruim? diabos é isso? É. Que diabos é isso? Ou ela é necessária para que exista um sistema hierárquico não, que vai beneficiar não, ela, todas ela, ela as pessoas das é camadas sociais? A desigualdade é natural. Exato, exato. Ela é necessária, ela é intrínseca. Mas aí tem dois pontos. E a sociedade funciona assim. A... Não existe espaço. Não, mas peraí, peraí, peraí. Pera ou oh, é o comunismo, calma, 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 ou é calma, isso. Calma, calma, calma. Existe com certeza desigualdade. Ela é natural, com certeza, sempre Sim. existiu na face de, da realidade. Até isso. existe diferença entre as árvores. Não é toda a árvore da mesma altura. Elas têm uma hierarquia de altura. Então, isso acontece. Agora, existem níveis de desigualdade que são uh, naturais e tem níveis que são artificiais também. Dá para ter uma desigualdade artificial. Né? Não, acho que você problematizou errado. A problematização é, correta a ordem, é, é a ordem a extrema outra, pobreza acho. e miséria devem ser combatidas. Ok. Ponto. Desigualdade... Isso não é desigualdade. Se a Pietra Isso é um for fenômeno. uma gênia da computação, fizer uma empresa e ganhar 35, 100 bilhões de dólares com o IPO da empresa dela... A desigualdade no Brasil vai explodir. Entendeu? Não, eu... ninguém. O cara que combate a desigualdade é um ressentido, pobre de espírito. Verdade. Zé mané. Não, eu... Porque a desigualdade sempre vai existir. Ela é natural, ela é da condição humana, ela é eu... da nossa natureza. Entendo, mas é a qualidade da desigualdade que é. Não, não consciente... tem qualidade de desigualdade. É extrema miséria e pobreza. Pega esse número diminuiu ou aumentou? Mas você não muda as igualdades Se você mudar, esse, não, esse, esse, você não, precisa... se, se, não. Não. Claro não. que muda? Não, não, porque, não, porque aqui ó, o gráfico é assim. Ó, o gráfico ela é assim, já está é na da dependência da, do Estado dos de qualquer forma. Os miseráveis está assim ó, ah, esse isso. número aqui, ele pode fazer assim ou assim. Agora, produção de riqueza, produção de serviços novos e ampliação do mercado pode fazer assim. E vai ficar todo mundo na miséria. Ou pode fazer assim. Isso. Só que sempre vai ter um número de miseráveis. A, tal do a gente Overton, tem né? que combater que esse número de miseráveis. Isso. Mas uh, o gráfico não vai subir junto. Não vai subir tipo, todo mundo. A, junto. a miséria. Existe, existe uma régua estabelecida. Assim, a miséria, assim, a pessoa que não consegue é, que duas refeições por dia, tem uma história assim. É, é, então, é um, existe é um dólar por que dia. Também, é. É. Então, você, você tem essa régua. Acima disso, tem que ser desigual. É, é, é intrínseco, é natural, é o natural. É o que move, é o que desenvolve as sociedades. Ah, Agora, isso é que tem que ser combatido, é isso que você está falando, tá, tá falando. Não, eu, eu entendo. Ó, a questão é, a desigualdade, ela é natural vai sempre acontecer. Sim. Mas existem níveis de desigualdade. Existe... Não, não, o problema não está no nível não, de desigualdade. Mas não existem então, níveis de desigualdade? Não, Cara, mas é, tá, você não pode é comparar... De baixo, isso no número, no número Isso aqui é, é errado. Quem está passando não, fome, isso tem que ser ter combatido. Uma classe alta, classe média alta, muito pujante, que vai explodir de ganhar dinheiro. Daí vai ter, vai ter, vão ter 100 banqueiros muito ricos, vão ter... 30 eh, empresários de eh, big techs gigantescos. Então, mas sempre vão ser poucos. Ninguém vai ser. Não dá para ser todo mundo ser dono de big tech. Não, porque ninguém quer. Ninguém trabalha para isso. Não é, não Exato. tem espaço no porque mercado para ter. O ônus. Não, e também nem 6 bilhões então, de Não, Mas se tudo e, bem e, se não tiver. Mas ninguém. Entendeu? Ninguém não, mas é, monarca. é complementar. Ninguém trabalha que nem o monarca. É mas é que você combater a desigualdade. Se você combater a, a miséria. Oh, pensa existe uma estatística de desigualdade dentro dessa estatística tem os miseráveis se você sobe o nível de qualidade dos, dos miseráveis tá errado não. Como? Não. não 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 é, é o contrário você... é o contrário na verdade vocês estão falando a mesma coisa você só tem que abaixar esse mais o, o, o miserável ah, é isso isso o, o que está em cima se você quiser ferrar oh, quem está em cima o miserável tá você lodo. é uma pessoa tá que odeia os mais ricos que odeia o desenvolvimento econômico que odeia o livre mercado. Não. Ponto. Eu, eu entendo esse ponto. Essa é a lógica. Vocês estão falando de ah, classe, classe baixa. É assim, baixa. O ponto que eu tô falando assim: é miserável. Cuidar da miséria é se preocupar com a desigualdade social. Sim. Não, não, não é com a desigualdade. Não, é, é com, é com a, miséria. a miséria. Mas a miséria ela acontece porque não, o mundo é desigual. Não, tá errado. Não. Não? Não. Sempre vai ter miserável. E o mundo sempre vai ser desigual. Se você, o, você único abaixar, jeito ó, vamos você... lá. Se você abaixar a régua econômica de todo um país, as pessoas que são miseráveis vão continuar miseráveis. E vai ser menos desigual. É, só que vai ter mais gente pobre. Claro, claro. Então não muda. Então, você entende? Você tá num lodo aqui. Os miseráveis são os miseráveis. Acima dos miseráveis, acima do lodo, você tem todo tipo de planta. Aí você tem os arbustos, você tem as, sei lá, as figueiras, você tem todo tipo de, de árvore. Isso é o saudável, isso é natural. Uhum. Isso é a ordem natural de todas as coisas no mundo. Claro. O lodo é ruim. Que, então, mas você. O fato de você podar todas as árvores acima do lodo mas tá falando não de podar vai tirar as o, o mas lodo eu não tô de onde ele tá. Disso, eu não, não tô mas, é, mas a força eu tô coercitiva falando. da que a é esquerda. Esquerda. Tá complicando uma coisa que é simples, cara. Eu tô falando o seguinte: existe desigualdade, existe. E, e ela a... é boa. Ela é boa, ok. Mas ela tem um jeito que ela deve funcionar na humanidade essa desigualdade, que é melhor do que um outro jeito. Mas de novo, é, Até porque você concorda você ser... que a desigualdade onde todo mundo é miserável, combatendo os mais ricos ou os mais poderosos, Sim. não é uma boa desigualdade. Ou seja, existe um nível de desigualdade porque pode ser uma desigualdade onde tá todo mundo miserável e mesmo assim a gente vai ser desigual. Mas essa é a falácia Entendi. do jogo de soma zero. Não é, não é, não é isso que eu tô falando, não é isso que eu acredito, pô. É que você tá Uh... Pro cara ficar rico, ele não precisa de um miserável. É, ou de 100 é... miseráveis. É, você tá indo pra uma, pra uma vibe meio mais-valia, né? Não, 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 isso não. Que... Eu tô falando que é o seguinte, ó. O cara pode ficar muito rico e, às vezes, ele ficar muito rico não depende do miserável ter uma condição boa de vida, certo? Tipo, a Amazon não depende que os mendigos tenham uma boa condição de vida. Ou depende? É que, a, a, pra mim, a problematização tá confusa. É, e, e, qual que é o tipo, problema? A tipo, melhor forma de combater a miséria é você permitir que a filantropia se organize. Que existam né? mais empregos, é... mais pessoas ricas, filantrópicas, inclusive. Isso. Que as igrejas consigam é, se organizar, é, organizar mais e oferecer né? os Isso. serviços para os miseráveis. E, em última instância, você tem o Estado como última rede de proteção social, que daí pode... Daí é uma proposta, inclusive, liberal de Friedman que fala do imposto de renda negativo, que é uma forma de você dar é o auxílio universal. Brasil. É o auxílio Brasil, que não é universal. Ah, tá. É para os miseráveis, entendi, entendi. para os mais pobres. E, e isso permite que essas pessoas tenham a possibilidade de, se quiserem, porque tudo depende de um ato de vontade de todos nós que estamos aqui na Terra, de querer sair dessa condição de extrema miserabilidade. Todo o resto. É discurso em prol da igualdade que daí vem com uma força coercitiva estatal e com uma força gigantesca de é, é, políticos que acreditam que a interferência do Estado na, na economia e no livre mercado vai conseguir, aí sim, reduzir a desigualdade. Eu não quero reduzir a desigualdade. Porque aí eu vai entrar a cota, aí quero, vai entrar quero... uma série de coisas artificiais se o mundo elevar. tiver trilionários ah, não, amanhã, tanto faz. Mas, por exemplo, Aumentou a desigualdade. Quando, Eu não estou nem aí para o trilionário. Está... vai puxar tudo para tá, Mas quando o Estado está dando um imposto negativo para os miseráveis, ele não está diminuindo a desigualdade entre os miseráveis e os mais ricos? Ele não está fazendo não. isso? Por quê? Não, porque... O o teu imposto vai ser o mesmo. Mas eles eram desiguais, já. Só que antes ele era desigual com... que uh... é porque você não controla o mais rico. Não, mas também, mas hoje, o se hoje Exa tem 100 bi. E, Amanhã ah, ele tem um tri. Ele, o Marco, o Marco a tudo. a desigualdade. E você, ao mesmo tempo, está combatendo a extrema pra miséria. Para você combater não, a, digo, a desigualdade, é... você teria que colocar um teto de riqueza sim mas a miséria ou a famigerada tipo, taxação de grandes fortunas né uma base marxista que é essa, tudo é, que a gente já. é conta. que vocês estão indo para o outro lado não mano. não é que o mais rico eu não, tô não é falando linear isso, eu tô falando o, o gráfico do mais rico não é linear ele não é assim é, é. ou assim ele ele ele, ele, muda. Isso, ele, desponta. ele, ele muda ele muda ele vai e volta não eu entendo Depende até gente ontem era o Ike Batista era aquele dinheiro é, meio construído em cima de especulação de bolsa de valores mas por que que ter pessoas miseráveis é um problema porque... porque a gente não quer ninguém passando porque... foco. Né? Porque é desumano. Aí é uma questão de de e, de, é, e não é desigual também? É? É, não é desigual? O cara, não, não é a, desigual, a miséria o não é, que é questão que tá de desigualdade. Não. não, mas é que é errado problematizar dessa forma. Esse é um grande problema é. que, na verdade, é, tem sido muito repetido em todas as universidades do país, públicas e privadas, que a esquerda colocou na nossa cabeça. Normalizar que o problema Porque é a desigualdade. Super marxista, né? O problema é nunca marxista, foi a desigualdade. É desigualdade sempre existiu e sempre vai existir. E eu gosto que existam é, os Talvez caras que... Talvez seja a desigualdade extrema que é o problema. Mas também é a miséria. Mas aí chama a miséria. A, chama extrema, miséria, a então? desigualdade extrema, a gente está falando mas... do Elon Musk. Amanhã ele pode explodir ainda mais e virar. Ele já é trilionário em reais, né? Sim. Não sei. Então quer dizer, sabe? É uma coisa que é. é inconcebível, é inimaginável um cara que nem ele viver hoje entre nós. Hum. Se você parar para pensar sobre justiça social. Só que a esquerda criou esses conceitos exatamente com o intuito de falar: opa, o Estado precisa ter poder para pegar a grana desse cara, jogar para a população e fortalecer a imagem do político que transfere riquezas. Então, vote em mim, porque eu vou transferir a riqueza dos mais ricos para os mais pobres e eu sou importante nesse processo. Mas eu e, acredito e que, que sustenta um ressentimento da sociedade também. em relação aos que estão no topo da pirâmide é, é econômica, marxismo né? É Total é. é, é de se, classe. Se você olhar é. para o prisma da esquerda, sim. Mas para outro lado, eu, é... é legal que existe exista uma redistribuição de renda na sociedade. Então, porque de jeito não? É porque se o Estado não é o Estado, é o Estado forma monopólios também garante. Pô, o que, que o Lula fez com os campeões nacionais, cara? Ele, trans... ele pegou escolheu os amigos dele e transformou em dono de monopólio o estado causou mas uma aí é um tipo o cara, cara corrupto, não chegou naquela é, riqueza é, mas porque, é, mas o Lula porque mas ele era umulmado você está falando do um bandido que estava um no erro. poder é... então mas se o estado causa uma distorção na desigualdade natural que ele que ele está fazendo isso causando uma distorção na desigualdade natural não seria correto que ele reparasse a distorção que ele causou eu acho que seria é, seria mas aí é uma outra questão por exemplo as empresas as o pessoas estado, jurídicas Lula. não a, a, o estado, a, não, Lula não. É através do estado né? não não esquece o, o estado nunca vai indenizar nada principalmente é. aqui no Brasil é. você tem as empresas que fizeram acordos na lava jato acordos gigantescos bilionários para pagar o dinheiro público que foi por desviado barra, né? que foi objeto de fraude que foi objeto de estelionato e por aí vai então, de lavagem, então você tem isso o, o, o sistema jurídico que a gente tem hoje permite que a gente consiga restabelecer essa questão do ponto de vista financeiro. Agora uma reparação à população é uma coisa muito aberta, muito ampla e que eu não vejo concretude. A reparação através ah. do Auxílio Brasil. Então a reparação à população remete na verdade a quem você vai escolher para fazer a gestão. Do governo federal como presidente. A, a população ela pode ter tara por sadomasoquismo, de querer levar toda hora na lomba e votar no mesmo cara que roubou eles. Você entendeu? Não! Essa eu, é a pegada. Eu entendo, mas eu acho que para mim é inegável. Sabe como você repara? Você vota na pessoa certa. Sim, mas é para mim é inegável que o, papel tem, o Estado tem um papel de, primeiro, parar de favorecer uh, os oligarcas. Dando uma vantagem competitiva desleal dentro do mercado privado, Sim. distorcendo o mercado privado. E quando. Se ele, só fazer de, se ele só parar de ter essa distorção, ele já vai fazer uma mudança social onde vai fazer uma redistribuição de renda, porque hoje a renda está sendo centralizada nesses grupos de poderes oligárquicos e não está chegando na, na população como deveria chegar. Então já é uma redistribuição de renda que está acontecendo, só que é o contrário. É. Então, eu prefiro que haja uma redistribuição de renda em favor da população, em vez de a favor dos amigos do rei. É, eu não acho que eu, eu não sou contra o Estado tem uma distribuição de renda, entendeu? É, é, é Nesse ponto. que ele já faz para os caras mais bilionários do mundo. É que todos os conceitos que você está usando são normalizações absurdas que a esquerda colocou é. na cabeça de muita gente. Mas será que a esquerda não o tem Estado um não é. O Estado não é. Por que eles, eles atingem não. metade da população? Vai. Só com mentira? Por toda, sim, por, toda, por Infelizmente. toda a estratégia que Eu a gente falou. Vendo. Porque eles, são, eles são estratégicos, eles são... É só me fala Eu acho qual o país também. esquerdista que deu certo, Monark. O Canadá, esquerdista para caralho. Não, ele é um país progressista que está caminhando para uma esquerda. Calma, esquerda, ideologicamente. Judô, não, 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 é mas peraí, isso está rolando há oito anos. Ele, ele eu acabei metade de citar exemplos dos ministérios o, e mulheres Os países é dominados pela esquerda demoraram décadas para chegar ao poder, da forma como a esquerda quer. O Canadá está só começando. Vamos ver daqui a 15 anos o que está acontecendo lá. É acabou de chegar. Esse cara acabou de chegar. Faz o quê? Seis anos? É, não tem. É, de novo, tipo, a gente calma, não vai ver as calma. coisas... E ele está começando pelo progressivo, pela, pela ah, parte é, como sempre. Não vai, a gente Bom, não... a China é de esquerda pra caralho e cresceu pra cacete, né? Então, mas você quer morar lá? Uh, você quer morar na China? Olha, eu cada vez mais quero ir morar no meio do mato, porque o Brasil está então, ficando então, ruim Então, na China né? você não, não vai conseguir, não, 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 porque não até isso. pelo número de pessoas que tem lá, você não vai conseguir não, achar não o não mato, né? <laughs> é... Ou, na China, na China, você nasce numa cidade e morre nela, a não ser que você aumente o seu score social. Ah, é? Sim. Não, tranquilo. Eu só posso dar, jogar uma bomba aqui e ir embora? Não, não vou embora, já volto. Felipe Almagruga Chakra tweetando que eu defendi a Idade Média. Ó, oh, tava do teu lado. Ah, é? Agora por causa disso. Felipe Monteiro tá me mandando sem parar isso aí, Felipe ó, oh, Alguém morreu. Ah, o negócio é, do ela, Petri. Ah, no Petri é. Ai, meu Deus, como que isso é notícia, né? Nossa, ela falou que prefere a Idade Média. Foda-se. É, tipo, é, é. Não, o mundo precisa saber disso. É. Não, e outra, a gente está aqui fazendo. Tem um monte de dilação também que a gente faz, até de cunho filosófico. Tem coisa que não é taxativa nem, enfim, concreta. <coughs> Mas tem muito mais a ver sobre por que a gente fala o que a gente fala, né? Por que a gente está pensando nessa linha. Mas é, o que, que você tinha falado antes das, das campeãs nacionais? É, então, é, o Estado já faz uma distribuição de renda para cima. Ele pega o dinheiro do povo e dá para os caras que são mais... Não, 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 não. O Estado corrompido. Ah, o estado atual? Não, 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 não. Não? Me dá um exemplo de campeões nacionais beneficiadas pelo Bolsonaro. Cara, deve ter um monte, mano. Não tem. É... Não tem. O plano safra, como que é essa parada aí? Não, é o financiamento da agricultura, o subsídio nem é tão relevante que nem eles falam. A maior parte vai para o pequeno agricultor. Hum. Sim. Por que, que as, as empresas de telecomunicações são oligopólio? Então. E, e ele não quebra. Tudo bem. Aí a gente tem, quando a gente fala em reformas estruturantes. Essa é uma pauta do governo Bolsonaro. Só que a gente tem uma coisa chamada capital político. Capital político é finito, né? Sim. Você não consegue gastar o seu capital político com todas as reformas ao mesmo tempo. Senão seria uma beleza, né? Ah, Bolsonaro ganhou maioria no Congresso, aprova tudo. Não, mesmo com maioria no Congresso, debates serão realizados. É, a gente tem a agenda da Comissão de Constituição e Justiça. A oposição vai tentar barrar, vai judicializar. Isso demora, isso leva tempo. E, e, e às vezes acaba que, por conta, por exemplo, nesse caso do Bolsonaro, a gente aprovou a reforma da Previdência, conseguiu aprovar a Marco do saneamento básico, que é uma baita de uma conquista para os brasileiros mais pobres. Você falou em redistribuição de renda. Essa é a melhor forma, não de redistribuir renda, de permitir uma vida digna para os menos favorecidos. A gente está falando de 100 milhões de pessoas sem esgoto. Sim, sim. Que... Isso, isso, esse número é verdadeiro. E a, a pessoa que mais contribuiu com uh, a reforma disso e a melhora disso no Brasil hoje foi o Bolsonaro. Não tá funcionando esse marco? As pessoas já estão tá, a gente está falando bastante. de um tri que vai ser investido em 10 anos. Mas já tá Só sendo nesses investido? anos são bilhões. Sim, bilhões de reais investidos em obras de infraestrutura. Quando que começou isso aí? Foi a, foi a, a, o marco do saneamento foi em 2020, se não me engano. Então tem dois anos em efeito. É. Tem que ver quantas quantos esgotos eles já engano. fizeram, né? quantas pessoas agora têm. Muito. É, as, as, as obras já começaram, mas é tudo coisa que você vai sentir daqui a quatro anos, cinco anos. Né? Então, tudo isso leva algum tempo para você sentir o efeito. Mas essa reforma não seria aprovada em qualquer outro contexto, porque a esquerda foi contra. PDT votou contra do Ciro Gomes, PT votou contra. Olha que absurdo isso. Por quê? Porque na mentalidade deles o Estado tinha que cuidar disso. Uhum. Só que o Estado já cuida e é falido. É, ele não cuida, né? São aquelas, <laughs> aqueles é, SAIs, que é Serviço de Saneamento de Água e esgoto, Serviço de Água e Esgoto. Né? E no âmbito municipal tem vários e, e muitos não funcionam. E outros nem chegam no, no lugar que a iniciativa privada pode e vai chegar a partir de agora. Então, é, tudo isso a partir de uma lógica de mercado. Né? Só que você tem que fazer o que? É, você gasta capital político, que é tempo. É investimento da sua base na aprovação daquele marco. Porque investimento leva tempo. A gente, só falando aqui, a gente gasta energia, a gente está tentando se comunicar. Agora imagine um cara de direita tentando aprovar na comissão, fazendo parecer. Passando por todos os trâmites legislativos até chegar na presidência da República, sendo chamado para dar entrevista em vários canais de televisão, justificando que o projeto é bom, falando para todo mundo que, na verdade, não é a privatização da água e do esgoto no Brasil, que tem esses absurdos. Então, isso tudo gera um desgaste. Sim, verdade. E um investimento. Então, tem que fazer isso. Tem que quebrar esses oligopólios no setor aéreo. Né, de aeroportuário e aéreo. O governo fez também isso no setor aeroportuário. Começou uma reforma que está ampliando bastante os investimentos nessa área. Tudo infraestrutura. Uhum. É, o transporte aéreo brasileiro tem que mover essa pauta. Então, quer dizer, todas essas pautas estão em consonância com a, a visão de mundo e o programa de governo do Bolsonaro e da equipe dele. Isso é ótimo. Mas isso gente... não está no programa de governo do opositor dele que tem chance de ganhar no dia 30. Não, tudo bem. Eu... Esse é o ponto, eu entendeu? Está... Sim, mas eu não sou a favor do Lula. Não, é eu que... só estou deixando claro porque a gente está na, na, na reta final aí. E tem que ficar claro isso. <laughs> tá, tá bom. Eu acho que eu tenho esse papel. Mas é tudo isso para falar o quê? É, capital político é finito e a gente tem uh, que saber usar. Existe uma tendência infantil, infantiloide e. Boba daquele cara que só leu o manual de ciência política e não sabe como funciona a real política na prática, que ele acha que todas as reformas vão ser aprovadas automaticamente por conta dos é. lindos no olhos dominion, de Bolsonaro. Né? É. E não é isso que acontece. Ah, sim, e nunca vai acontecer política. isso. Você tem que ter. normalmente esse cara é ele todo MPL do, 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 do novo, né? O cara, é, o cara se revoltou com o Bolsonaro porque ah, ele não, não conseguiu cumprir o que ele se, né, o que ele se comprometeu a fazer. E o cara esquece fazer, que tipo... teve lockdown. É. A pandemia sendo é, um difundida Senado pela mídia corpo... e bem. o Senado cheio de, cheio de trava também, junto com, a, com o Poder Judiciário que estava boicotando tudo o tempo tudo. todo. É uma loucura isso. Ah, sim, é. o Bolsonaro com certeza. Tem foi... que quebrar o oligopólio. Quatro. Na Flórida, conta de energia veio cara, você muda na hora. Que nem você muda qualquer coisinha boba de, de conta de telefone aqui, é que ainda são quatro só, ou três, sei lá. Ah, aqui é tudo são monopólio, três. é tudo. Mas é, lá nos Estados Unidos você tem 50. Sim, sim. Bancos comerciais, você tem 70 bancos comerciais nos Estados Unidos. Sim, é, era isso então. que tinha que acontecer aqui, né? Sim. É, eu entendo esse negócio do, do poder político capital, mas tá acabando o tempo da, da, do Brasil, entendeu? Acabando. Ele é. Tá muito alarmista. Muito bom. Fiz ah, os bom. Fins dos tempos, né? Qual? Uh, o fim dos tempos. Qual o tempo que está acabando? Sim. Tecnológico, o primeiro. Geopolítico, o segundo. Mas uh, é quem está com esse cronômetro ligado que eu não estou vendo? A tecnologia está com esse cronômetro. Porque quando o Brasil deixa de desenvolver tecnologia e deixa na mão robótica, inteligência artificial para a China e para os Estados Unidos, China e Estados Unidos vão ser essas economias do futuro e o Brasil vai ter que comprar dos caras tudo. E a gente vai tudo se manter. O quê, né? depende o quanto a gente quisesse. A gente só não precisa comprar comida. Só eu isso que é o principal, design. né? Terra, não comida. É, é o mínimo, é o básico. É, né? Oxigênio, é água, é. água. Mas é, então. Mas os, os índios tem, vivem, né? com, vivem, com isso, com água e com comida e estão felizes ali também. Eu não quero ver igual um índio, né? Mas não essa Não quero, eu não quero ver igual um índio, Mas a, a opção é que o pessoal que tá nessa linha tá Só tá fazendo é essa uma cidade com inteligência, <laughs> é. a Débora, a está Barbosa tá nessa, né? Só caça comida. São cancelado, lacradas casa a Não, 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 ela não Falei que não quero ver igual um índio. Não, não, é, é que eu, eu fico pensando no é monarca hum. cancelável. Fico pensando na galera utilizando cortes. Então, mas qual é a outra alternativa, entendeu? A, outra, a alternativa é a gente começar a desenvolver essas tecnologias aqui no Brasil. E, infelizmente, o governo Bolsonaro foi um governo de impedir que, que acabasse, mas não foi um governo de mas, direcionar sim, mas para o mas futuro é, mas, é, mas, é, mas a gente está falando já isso faz algum é. tempo. O governo Bolsonaro, ele teve que se defender muito seu se jogar é novo, eu mas entendo. se eu jogar merda em você o dia inteiro você vai ter que se limpar o dia inteiro é e demora para você se limpar de tanta merda é, é verdade, o é que verdade. precedeu o governo dele todas as merdas que tinham um e ainda do... tem muita coisa isso daí o pessoal às vezes da direita é, é, infantiliza o que a gente fala Porque, de novo é senso de prioridade a prioridade de agora é campanha ah Marco é só a campanha que vai resolver o Brasil óbvio que não eu acabei de falar que tem 60 é, reitores de universidades públicas federais são capturados pelo pensamento esquerdista mídia, e que difundem a isso. Aí tem a imprensa, aí tem o terceiro setor, que é a demagogia Sim. mais ampla, As esses ONGs. estudos mirabolantes que aparecem de cima para baixo. Aí vem, é da Oxfam. Da é. Oxfam. Ah, vem lá da Inglaterra. Vamos é. acreditar. Estudos da Harvard. Sabe, Sim, é coisa de... OMS. A OMS falou que não é, é para usar máscara. Na Aí, verdade, não. é para usar. Mas como a Oxfam apoia e apareceram é. três nomes de intelectuais que você não sabe nem falar direito o sobrenome do cara de tão difícil que é o sobrenome dele. Pô, é óbvio que aquilo lá é. tem credibilidade. Esse nome é bom. Esse nome é bom e é Oxfam. E a pessoa que deveria desatinar esse nó, que devia desembaraçar esse nó, não faz o trabalho de casa. E daí a gente vira o, o, o conspirador não. porque a gente questiona. Exato. Uhum. E, óbvio, que tem, às a vezes, questionamentos absurdos global. que acontecem aqui a colar. É... Mas questionar é importante. Né? Graças sim. a Deus, eu acho que eu nunca fiz um questionamento muito absurdo. Mas, assim, é, é importante que as pessoas tenham essa noção de que, sim, é difícil viver e sim. eu não posso acreditar em tudo ou em todos. Porque, infelizmente, a galera liga o automático hoje em dia. Então, profusão de notícia falsa é porque a galera está ligada no automático o tempo todo. E adora passar para frente. A gente frente... falando, as coisas mais básicas, as mais idiotas, que são simples de você ter acesso da verdade, hoje são imputadas à força da nossa mente e a gente nem percebe. Tipo a história do fascismo ser é, uma questão da, da direita. É, é muito doido, você vai lá, você vai lá. Meu, qualquer qualquer imbecil puxa ali o, o, o a, a régua dos valores fascistas, você vai ver, cara. É mais Estado, é, enfim, é tudo que está valores que é que na... Você falou. Prote... É, sim, exato. Mais mais é enfatizando. Extremado, é. É, é, extremado, de forma que isso traga uma ditadura, né, um... um é, é extremista. É, eles são contra a igreja, eles são contra... É, ou seja, é, é praticamente a, a cartilha da esquerda. E é muito simples você ir atrás disso. Eu tava até lendo uma biografia do Mussolini esses dias. Ele, de fato, ele brigou com o Partido Socialista, só que as pessoas associam isso a ele ter... É, ele ter decidido se virar contra o socialismo. Não, ele brigou contra o partido. É tipo o... o, o, o se o Lula... Saiu do, é, tipo, do se o Lula brigasse com o PT agora, ele não ia deixar de ser da esquerda. Sim, ele sim. ia, ia fundar. Um outro partido de esquerda. Sim. Foi isso que aconteceu com Mussolini. E, as, e é muito simples você ver você ir atrás dessas informações. Você tem, cara, é, todo tipo de documento histórico te falando isso. Só que a máxima Paulo Freireana falou pra gente, desde a década de 60 e 70, que o fascismo é de direita, é extrema direita. Isso é uma mentira. Então, assim, coisas as, as mais idiotas, né? Tipo assim, que a Revolução Francesa foi uma, uma, uma revolução para Verdade, Verdade, fraternidade. Todo é, mundo é, tenha a. O, a uma base memória do positivismo, romântica, né? De tipo, romântica de tudo. Romântica da Revolução Francesa o professor, da... ao invés de falar que foi um banho de sangue nojento e matou um monte de senhora e criança, fala Exatamente. que lutou Freira. pelos ideais da igualdade. Aí vê Les Miserable e fala nossa, é. olha só como os pobres viviam naquela época. Miserables foi depois, é. mas é, é existe essa tentativa evolução, de romancear né? é, uh, o banho de sangue. E olha que isso, aqui, é, essa manipulação, é desculpa. desculpa não, não, e só, só para uh, falar como Cara, hoje como qualquer um pode falar... Hoje não, desde sempre. Qualquer um sempre pode falar o que quis e escrever onde quis. Tipo, a própria Revolução Francesa criou um revisionismo histórico um, na época pelos próprios enciclopedistas, né? Que teve ali Rousseau, Voltaire, se não me engano. Eram três, mais ou menos, que encabeçaram. É, e eles reescreveram a história a partir das enciclopédias na época. Então, o que eles falaram? Não, vamos é, a partir do iluminismo francês, a partir da nossa ótica, em relação a tudo, a gente vai escrever a história. E hoje o que a gente aprende é tudo baseado na Revolução Francesa e nessas máximas é, iluministas. E nem tudo faz sentido. Quer dizer, a maioria das coisas não faz sentido, né? Ainda mais o quando. Mas o vencedor é um sempre vai contar a história pelo seu prisma Exatamente. e sempre vai esconder os erros dele. Exatamente. Hum. E, mas isso, isso pra. Né, isso começa na Revolução Francesa e isso vai acabar. É, outro dia a gente teve um problema se lá se na. Estou... Um problema. Pro... <laughs> problema entre aspas na Jovem Pan que o cara falou que o... Aquela história do Lula falar que, sem, que o, o, o MST é o maior produtor de arroz orgânico do Brasil. Aham, uhum, é, virou Mas falou, cara, você não tem o CNPJ para saber, você não tem o ar... Eu fui atrás, fui atrás do INCRA, do IRGA, de tudo, não existe esse dado. O que aconteceu? Uma fulana, uma correspondente da B, é, BBC, lá de uma cidade desse tamanho, do Rio Grande do Sul, escreveu é, essa frase um dia numa, num artigo que o MST copiou... E sempre, copiou. Vem, assim, e sempre é. vem assim, um prêmio... De produção agrícola, sabe? É, uhum. e quem, quem estipulou esse prêmio? Sempre prêmio, é um prêmio né? sempre é. é uma coisa que vai conferir mais legitimidade no discurso. Mas olha que doideira! Essa fulana falou um, fez um comentário lá atrás e isso embasou toda a retórica da esquerda de que o MST é maior, e o Lula tá hoje vomitando isso em tudo que é debate. Sem embasamento algum, sem existir sequer um órgão que meça isso. Uhum. Eu liguei lá pro IRGA, não existe, nunca existiu esse estudo, né? Que eles falam que o Irga falou. É mentira, o IRGA não falou. Entendi, é um é, factoide, então. É. Mas tudo é isso, entendeu? A esquerda faz isso muito bem. É a guerra de narrativas, né? É a guerra de narrativas e de, e de verdade, na verdade, né? Porque isso é uma é. mentira. Se você não tem como medir algo. Sim. É a, a, inclusive, é. a, a sociedade está passando agora pela guerra pela verdade. Isso. Por isso que o STF está agindo do jeito que ele está. Ele está se colocando como o Ministério da Verdade. Porque a, porque é aquela história que eu estava comentando lá no começo. Como criou a internet e eles perderam o controle da narrativa, eles têm que adquirir de novo o controle da narrativa através da força. O problema é que é, a, a, a guerra pela verdade, quando determinado assunto é subjetivo, ele, é, ele acaba virando imoral. Você entende? Porque assim, a subjetividade, por exemplo, da, a própria questão da, das fake news. O que, que é uma fake news? É, hoje, hoje, é relativo. É, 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 é relativizado, é, é tudo relativizado principalmente quando se fala do, do cientificismo, quando você fala da, da questão da pandemia e tal, né? não existe argumento, não existe provas de nada. Tudo é então tudo é relativizado. Né? Tudo, tudo não vida não é. deveria ser, né? mas, não mas, deveria mas, ser. Mas é, mas tipo, a verdade existe, mas a gente não sabe. Quando qual a é. gente fala desses processos que a gente recebe, ah, você está é, desinformando, né? é, pior, é pior que isso. Os próprios crimes contra a honra que eu sempre falo, ah, você está difamando. Mas quem disse? Segundo quem eu estou difamando? De Sim. fato isso impactou na vida de tal pessoa? Aliás, isso deveria ser um processo? Não, eu sou Mas, totalmente é, é contra a tipo, lei de eu difamação, sou completamente contra. de honra... Eu falo é tal... que é aí que você vê quando uma pessoa é da direita mesmo ou não. Que eu já eu sofri muita endoço, difamação tipo de... na minha vida. Eu é também, todo dia. Todo dia. É uma merda, né? <laughs> Não te cansa, não? Não te dá vontade de, sei lá, trabalhar com outra coisa? Gente, desculpa uma... que esse ar veio bem na... Tá que... eu... bem um <laughs> Deixa eu pegar o um sprayzinho ah. enquanto ele. Tem uma pergunta pra você, quer que eu leio? Pra mim? é. é. Então, manda aí. por isso que chegando. Pode deixar, deixar, Então, é isso aí. E o seu livro? Fala um pouquinho do livro aí. O Mínimo sobre Doutrinação. Aí. Então, é um livro. Cara, posso é um livrinho de bolso, né? É um ruim. livrinho pra. <laughs> oh, é bem legal. Isso aí, é, ele é baseado no meu curso, que na verdade é uma plataforma. Vai, vai virar uma plataforma agora, porque. O Doutrina Zero começou como. É um o mínimo sobre doutrinação. O Doutrina Zero começou como um curso, é, principalmente focado em, em jovens, em, em vítimas das retóricas é, Esquerdista. universitárias, uhum. esquerdistas, é, e da escola também. <laughs> Nossa, eu vou falar, a minha, ficou péssimo. Quer que desliga? Desliga desliga por enquanto. Tem só como virar, Pera aí que agora azedou. Olha o Covid, né? Estou é, na é espirro. Então, eu fiz essa, esse curso, e aí agora que eu vou para a terceira turma. Aliás, amanhã eu faço uma live para falar sobre isso. É, ele vai virar meio que uma plataforma onde eu vou colocar todos os vídeos, os assuntos mais polêmicos, eu vou acabar é, fomentando dentro dessa, dessa plataforma que é o Doutrina Zero. Não. Mas esse livro, ele é basicamente o primeiro módulo do, do curso. Então, como a gente está vivendo momentos de censura. De todos os lados, né? Meu Instagram já tá no terceiro. O teu, imagino que... Então, não, Meu, você nunca perdeu, né? Eu sou só da né? só da bança. É, não, Ainda eu tô não perdi. No... Então, é... eu é não uso, Então, né? é... então eu, eu... eu vou cada vez usar mais essa plataforma pra poder falar... As verdades indigestas Legal? Por aí. É. Legal? É porque demais. vai acabar virando isso, né? A, a Mari Brito é, foi pra essa linha também, acho que a Barreto, porque tá ficando impossível você se comunicar pelas redes, né? Tá, cê, se você quiser ir contra o, o que o ah, estrangeiro fala. Sim. Infelizmente é isso. Da hora, olha aí, galera. Vai dar uma olhada lá. Quando você lançar a plataforma, você diz pra gente. É nome? amanhã, amanhã a gente, eu faço a live à noite. Tem desconto? Não pensei nisso, mas eu não vou aumentar o preço do curso, viu? Pro acesso. Demorou. É. É, bom, obrigado aí, vocês terem vindo aí conversar comigo. E o Marco ah, Antônio o... também, tá, tá, tem o curso dele. Falei do seu curso. Que Sim, é... É, o curso se chama Fase 1. É para que as pessoas consigam desenvolver habilidades comunicacionais com facilidade. É, muita gente, eu vejo que é a dor de muita gente pensar alguma coisa e não conseguir é, refletir aquilo que está pensando, se expressar. Da maneira como ela está pensando. Ah, às vezes eu, sei, eu sou culpado disso aí. <laughs> não, então, é, mas por quê? Porque, mas a maioria das pessoas é um pouco diferente em termos de estágio. Você não tem receio de falar o que você pensa. Sim. Muita gente acaba se inibindo às vezes porque está no, no meio de amigos, no meio de familiares, ou até no meio social, profissional e tem medo das pessoas acharem que ela falou alguma bobagem. Então a premissa do curso é. Ajudar as pessoas a ganhar confiança, perder esse receio, perder esse medo, perder essa inibição, para que ela consiga transmitir a ideia dela ou o que ela pensa de forma clara. Isso é o mais importante. Porque existem pessoas brilhantes que não sabem se comunicar. E existem pessoas absolutamente ruins, São excelentes em termos de ideias é e premissas teóricas e visão de mundo, que falam tão bem. Que te enrolam, que te manipulam, que te sacaneiam. Sim, a então, é boa. A comunicação é o um instrumento talvez o mais poderoso que exista para que você consiga se vender, para que você consiga se expressar e se tornar uma referência onde você está. Então, por exemplo, muita gente só pelo jeito que fala, e às vezes fala muita bobrinha, acaba se tornando uma referência. Uhum. Todo o respeito, Ciro Gomes. Eu acho que ele fala muito abobrinha. Ele é genial nas que ele, fala, ele é. fala. de uma maneira tão sedutora, tão. É, é, ela captura a sua atenção, conquista a sua atenção de tal forma que ele acaba virando, pô, você lembra do nome dele, você lembra que ele é. Você pode até não acreditar nele, mas você respeita. Verdade. Então ele é, é inteligente, né? o não cara ligado. sabe o que ele tá falando. E nem sempre ele sabe, porque às vezes são só técnicas de. São só técnicas de, de, comunicação, de comunicação que ele usa. Tem alguns truques, Palavras tem algumas certas, táticas. Então tem alguns exercícios que a pessoa pode fazer para perder essa inibição e se comunicar melhor e daí também ela fica mais, é, mais feliz com ela mesma porque eu percebo que isso é uma dor que as pessoas têm de pô é, não sei como manifestar aquela ideia que eu tenho ou defender aquele argumento e isso acaba deixando a pessoa sempre chateada de não ser é, entendida né? não ser compreendida e não, não conseguir expor aquilo que ela quer naquele círculo social e, e dá para fazer isso sem agressividade, é, de maneira informal, de maneira formal. Saber ler ambiente. Tem muita gente que não sabe ler ambiente. Então, vai no ambiente que é muito formal e acaba sendo muito informal. Isso ah, descredibiliza isso. ela. <laughs> eu sou boa nisso também, eu né? Não. Tem gente que, eu que faz o contrário. Vai no ambiente muito informal, de maneira muito formal, e também ela não ganha não não credibilidade comunica, ninguém, é. não consegue se comunicar. Então, o fase 1 é exatamente sobre isso. É trazer as pessoas para algumas técnicas práticas que eu coloco lá. Vai ter live com bastante comunicador de peso e bastante conteúdo bom, prático, para que a pessoa consiga é, se manifestar de maneira mais clara e mais objetiva. Da hora demais. Tá? Da onde, onde pega o curso? Uh, para quem tiver interesse, tem o link na minha bio do Instagram, marco.antônio.costa. Lá ela vai cair no meu canal do Telegram, onde a gente vai fazer o lançamento do curso. Ele vai ser lançado na quarta-feira agora. E depois também vai estar o link na, na minha bio também. Da hora demais, da hora demais. Obrigado aí os dois por terem eu vindo. Eu que agradeço. Que yeah. Foi ótimo. E... Então, ah, é a pergunta, não. manda a pergunta aí. Ó, oh, que foi o Inox que mandou, ele mandou um dólar e falou assim: Ó, oh, Monark, você viu o um vídeo do Castanhari falando sobre o porquê você se tornou quem é hoje? Eu? O Monark? Ele falou sobre mim? É, aparentemente ele fez um não vídeo vi, sobre Não você. vi, não vi, não vi. Depois eu vou dar uma olhada lá. Me é. tornei o que eu sou hoje. Como <laughs> se eu tivesse sido super planejado, Mas né? É cara o cara É de esquerda, é de esquerda. É. Mas parece que eu tipo, virei um monstro, tá ligado? Como é. ele decaiu a esse ponto. Veja as drogas, o que fizeram com ele. <risos> <risos> Bom, da hora, vou dar, assistir lá. É... Obrigado, valeu Obrigado. novamente. Valeu pelo convite. Obrigado. Até mais. Valeu. Obrigado, um beijo.